ser a seção de defesa de Laís Loureiro, programa de pós-graduação em Ciências da Saúde da Universidade de Brasília. A gente tem a presença agora de 26 pessoas na sala, uma defesa, né, por via remota, um modo diferente que a gente está experimentando, né? Todos nós estamos agora usando esses novos meios de comunicação. Tem vantagens nesse sentido de permitir que várias pessoas possam assistir. Uma defesa de doutorado é o cume da formação de um novo cientista. Ele, né, deve ser prestigiado. Na nossa sala temos os atletas que se voluntariaram para o estudo. Temos também alunos de pós-graduação de outros programas, né, que têm uma missão de assistir uma defesa e fazer, né, algumas anotações, depois discussão com seus orientadores nos diversos cursos. E temos a participação de colegas, especialmente de familiares da Laís, né, que acompanharam todo esse percurso e deram bastante força e, né, assim, estão torcendo por ela. O programa de pós-graduação em Ciências da Saúde delimita o tempo de 50 minutos para que o candidato possa fazer a sua apresentação pública. E essa etapa para o candidato é importante no sentido da gente avaliar, obviamente, a banca já conhece o trabalho, o orientador conhece o trabalho, o candidato, obviamente, e é uma etapa onde ele demonstra a capacidade de colocar, né, os seus resultados e a sua pesquisa para o público. Então, é uma etapa direcionada justamente às pessoas que estão aqui na audiência. Depois, a gente entra numa segunda etapa do processo, que é a arguição para os membros da banca, e depois a gente vai para uma terceira etapa, que é uma sessão fechada, onde a banca discute, né, e sai com o resultado final. Então, é um processo longo, né, nesse primeiro momento é o processo onde as pessoas, né, em geral, têm um contato com esse assunto, mas todos estão convidados a permanecer na sala até o final. No momento da sessão fechada, nós iremos sair, os quatro, né, membros da banca, e os presentes podem ficar, né, durante algum tempo, presente na mesma sala. E o Ricardo Abrantes vai fazer a nossa mudança aí para a sala reservada. Então, Laís, tem um reloginho em algum cantinho aqui da projeção. Você tem os 50 minutos, você faz, né, mais ou menos uma checagem aí do tempo. Mas se estiver se aproximando 5 minutos, eu dou um toquinho para você, tá bom? Então, agora é com você, boa sorte. Obrigada, Tereza. Obrigado, professores. Obrigada, audiência. Boa tarde a todos. Vamos começar. Desculpem essa demora. Vamos começar. O título do meu trabalho é O Efeito do Café na Recuperação do Glicogênio Muscular no Pós-Treino de Ciclismo. Introdução. O café é uma das bebidas mais consumidas no mundo. Segundo a Organização Internacional do Café, o Brasil é o maior produtor de café no mundo. E a sua comercialização aumenta a cada ano. A relação entre café e exercício físico é conhecida graças ao papel da cafeína na melhora do desempenho, com redução da percepção de esforço, dor e fadiga, quando consumida antes dos treinos. Existe também um papel do café, um papel benéfico no consumo de café, no metabolismo de carboidratos, uma vez que estudos transversais já
observaram esse benefício. Por outro lado, estudos em clínicos agudos já observaram uma relação entre o consumo de café e um aumento da resistência insulínica aguda e transitória e um aumento da secreção desse hormônio. Sendo os carboidratos sob a forma de glicogênio o principal combustível para os atletas nos esportes de resistência, a relação entre o café e o glicogênio é o objeto de investigação desse estudo. Fazendo uma breve revisão sobre o metabolismo dos carboidratos. Após a absorção dos carboidratos nos enterócitos e liberação da insulina, ocorre a ligação dessa insulina com o seu receptor transmembrânico, o que desencadeia uma cascata de fosforilações. E se inicia com o substrato receptor da insulina, PI3K, e a proteína quinase D. Essa proteína quinase D fosforilada leva a um aumento da translocação dos transportadores de glicose GLUT4 para a membrana das células musculares, permitindo a entrada de glicose na célula. Ao mesmo tempo, a proteína quinase D promove a fosforilação e inativação da glicogênese sintase quinase 3. E quando está ativa, fosforila e inativa a glicogênese sintase, que é a enzima responsável pela síntese de glicogênio. Então, o papel da insulina na recuperação do glicogênio se dá através do aumento da translocação de GLUT4 para a membrana celular e a manutenção da glicogênese sintase ativa. Além disso, outros fatores que levam a um aumento dessa translocação de GLUT4 são a depleção do glicogênio e a liberação de íons cálcio pela contração muscular, ambos provocados pelo exercício físico e independentes da insulina. O glicogênio representa de 1 a 2% do peso do tecido muscular. E a sua síntese ocorre da seguinte forma. Uma vez dentro da célula, as moléculas de glicogênio se ligam a uma unidade de UDP, o que permite que elas sejam ligadas a outras moléculas de glicose, com ligações alfa-1-4, feitas pela enzima glicogênio sintase. A amplificadora promove as ligações alfa-1-6 com o objetivo de aumentar as ramificações da molécula de glicogênio. A recuperação de glicogênio ocorre em duas fases. A primeira é imediata e intensa, ocorre em até 4 horas, e o produto dela é o pró-glicogênio. A segunda fase é tardia e mais lenta, dura até 48 horas, e o produto dela é o macroglicogênio. O maior regulador desse processo é a própria concentração de glicogênio muscular. E esse processo ocorre principalmente no momento pós-exercício, se o atleta recebe quantidades adequadas de carboidratos para essa ressíntese de glicogênio. Quando nós falamos em esportes de resistência, nós estamos nos referindo ou no esportes de resistência ou endurance do inglês, nós estamos nos referindo a maratonas, maratonas aquáticas, esportes de aventura, triatlo e ciclismo. Os triatletas, por exemplo, costumam treinar mais de uma vez por dia, por isso eles são uma categoria que poderia se beneficiar de formas de estratégias para aumentar, para acelerar essa recuperação do glicogênio. Da mesma forma, os ciclistas, que estão expostos a provas longas, com etapas intensas que duram até mais de uma semana. A importância do glicogênio muscular para o exercício está relacionada ao fato de que maiores níveis de glicogênio
no momento inicial do exercício estão relacionadas a um melhor desempenho. Isso porque os treinos com alto volume e alta intensidade são dependentes de carboidratos como fonte de energia. Os determinantes dessas reservas de glicogênio são o nível de treinamento dos atletas e o consumo de carboidratos. Sendo que, quanto maior esse consumo de carboidratos ao longo de todo o dia, e principalmente no momento pós-exercício, maior a concentração de glicogênio. A recuperação do glicogênio muscular não acontece totalmente nas primeiras horas pós-exercício, mas é importante aproveitar esse momento para maximizar essa taxa de síntese. E a gente pode fazer isso seguindo as recomendações de 1 a 1,2 gramas de carboidrato por quilo de peso do atleta por hora, com ou sem adição de proteínas na quantidade aproximada de 0,3 gramas de quilograma de peso por hora. Essas recomendações de macronutrientes para recuperação do glicogênio estão bem estabelecidas. Então, o que se impõe para nós é o desafio de pesquisar compostos bioativos que podem funcionar de forma aditiva nessa recuperação. É nesse contexto que o café se apresenta como uma opção. Os compostos bioativos do café são do tipo fenólicos, como o ácido clorogênico e ácido cafeico, do tipo de terpenos, como o cafestol, e a cafeína, que é um composto alcaloide. Todos esses compostos já foram testados em relação ao seu papel no metabolismo de carboidratos e até mesmo na recuperação do glicogênio muscular, como é o caso da cafeína. O nosso grupo sistematizou o conhecimento a respeito desse assunto com uma revisão publicada em 2018 sobre os efeitos do café, dos componentes do café na recuperação do glicogênio muscular. Nela, nós analisamos alguns estudos que obtiveram resultados no aumento da glicose sanguínea e transporte de glicose para o tecido muscular, na fosforilação e ativação de proteínas envolvidas nesse processo e no aumento da taxa de síntese de glicogênio. Dois alimentos que podem ser boas fontes de carboidratos e proteínas para esse momento pós-exercício são o leite e a sacarose. O leite, além de ter uma capacidade de reidratação devido ao seu conteúdo de água e minerais, também contém carboidratos e proteínas de alto valor biológico. A sacarose, por sua vez, pode ser usada como dose extra de carboidratos para complementar a lactose e formar uma proporção adequada entre carboidratos e proteínas. Dito isso, a hipótese que nós investigamos nesse estudo foi de que o consumo de café com leite adoçado e uma refeição sólida, café mais leite, favorece a captação de glicose pelos músculos e a deposição de glicogênio muscular no período pós-treino, quando comparado ao consumo de leite adoçado com uma refeição sólida, o tratamento leite. Nossas justificativas. O Brasil é líder mundial na produção de café. O café com leite faz parte do hábito alimentar dos brasileiros. A nossa bebida foi elaborada com ingredientes de fácil acesso. Objetivo. O objetivo geral foi investigar os efeitos do café com leite adoçado, consumido após exercício físico intenso de ciclismo, sobre a deposição de glicogênio muscular. Objetivos específicos foram elaborar uma bebida à base de café para ser consumida por atletas no pós-treino de ciclismo, determinar as concentrações séricas de glicose e insulina na curva pós-prandial, calcular a área total abaixo da curva da resposta glicêmica e insulinêmica e comparar os resultados do experimento teste com o experimento controle, determinar as concentrações de glicogênio nos tecidos musculares antes e depois do consumo das bebidas e refeições teste-controle
e comparar o acúmulo de glicogênio muscular após o período de recuperação entre os tratamentos. Métodos. O nosso estudo foi um ensaio clínico duplo cego, cruzado e randomizado, que testou o efeito dos tratamentos café mais leite e leite. A coleta de dados aconteceu entre setembro de 2018 e junho de 2019. Para o cálculo amostral, nós utilizamos a variável principal glicogênio muscular, obtida no estudo de referência, que foi o estudo desenvolvido por Pedersen e colaboradores em 2008. Foi usado o programa G-Power, considerando um poder estatístico de 95%, um nível de significância de 5% e 20% de possíveis perdas, totalizando 14 participantes a serem selecionados. Nós selecionamos homens adultos, ciclistas ou triatletas treinados recreacionais com VO2 máximo de pelo menos 45 ml por quilo por minuto e potência máxima de 280 watts, ambos avaliados num teste incremental. Os treinos semanais deveriam ser de pelo menos 4 horas e 60 quilômetros. Eles deveriam ter peso corporal estável, serem saudáveis e consumidores habituais de café e leite. Nós excluímos aqueles participantes com consumo de cafeína acima de 500 mg por dia, com qualquer condição médica, lesão recente ou alguma alergia, intolerância e desconforto com café, leite e seus derivados. A divulgação do projeto foi feita com a ajuda de treinadores e atletas e uma clínica de nutrição esportiva. Os atletas interessados fizeram contato telefônico e aqueles que se encaixaram nos critérios de inclusão foram encaminhados para entrevista, triagem e testes preliminares. A triagem aconteceu no Laboratório de Fisiologia do Exercício, na Faculdade de Educação Física da Universidade de Brasília. Lá, os atletas tiveram acesso ao termo de consentimento livre esclarecido, passaram por uma entrevista com questões pessoais, estilo de vida e saúde e características do esporte, responderam um recordatório de 24 horas e um questionário de frequência alimentar com alimentos fontes de cafeína e também passaram pela avaliação antropométrica. O teste preliminar aconteceu no mesmo dia da triagem e no mesmo local e foi um teste de esforço máximo incremental cardiopulmonar com o objetivo de obter o consumo máximo de oxigênio, a potência máxima e a frequência cardíaca máxima dos atletas. A potência máxima obtida nesse teste de esforço foi utilizada na prescrição dos exercícios da fase experimental. Com controle dietético e de atividade física, os atletas foram orientados a manter a rotina de exercícios e alimentação habitual. Após a fase preparatória de depleção do glicogênio muscular, eles seguiram uma prescrição dietética com o objetivo de manter as reservas de glicogênio reduzidas até o dia seguinte. Antes da fase experimental, eles foram orientados a excluir por 48 horas qualquer bebida alcoólica e alimentos fontes de cafeína. Eles fizeram jejum noturno, consumiram água ad libitum e foram orientados a repetir o mesmo esquema de exercícios e alimentação nos dias anteriores ao próximo experimento. A fase preparatória, como eu disse, consistiu de um exercício para depleção do glicogênio muscular, que foi feito aqui no Laboratório de Bioquímica da Nutrição, do Núcleo de Nutrição da Universidade de Brasília. Essa fase aconteceu cerca de 15 horas antes da fase experimental e começou com uma familiarização do atleta com o equipamento, o protocolo e os comandos. O exercício foi do tipo intermitente até a fadiga em ciclo ergômetro, mantendo uma cadência de 60 rotações por minuto. O exercício começou com um aquecimento por 5 minutos, com 20% da potência máxima. Depois iniciou a fase de ataque, por 2 minutos, com 90% da potência máxima,
seguido de uma recuperação de 2 minutos a 50% da potência máxima. Esse protocolo de ataque e recuperação foi mantido, a atleta não fosse mais capaz de manter a cadência de 60 rotações por minuto por 15 segundos. Nesse momento, a fase de ataque passou para uma carga de 80% da potência máxima, seguida de 70% e 60%. Quando ele não foi mais capaz de manter a carga de 60% da potência máxima, o exercício passou para a fase de desaceleração. Após esse exercício da fase preparatória, os atletas seguiram uma prescrição dietética para o jantar, com o objetivo de manter essas reservas de glicogênio reduzidas. Essa prescrição continha 0,8 gramas de carboidrato por quilograma de peso, 0,8 de proteína e 1 grama de lipídios por quilograma de peso. Agora eu vou falar de forma geral do desenho experimental do estudo e nos próximos slides eu vou detalhar cada uma dessas partes. Os atletas chegaram na fase experimental ao Laboratório de Bioquímica da Nutrição às 7 da manhã. Foi aferida a glicemia capilar de jejum e no primeiro dia de experimento foi feita a avaliação da composição corporal e bioimpedância. Inicialmente foi feita a primeira coleta de sangue no braço oposto à perna que havia sido sorteada para ser feita a biópsia muscular. Depois dessa coleta, eles foram encaminhados para o cicloergômetro novamente para executar mais uma carga de exercício. Ao final do exercício da fase experimental, foi feita mais uma coleta de sangue e a primeira coleta da biópsia muscular. Em seguida, eles receberam a primeira dose da bebida teste ou controle, que foi servida de Nós fizemos coletas a cada 30 minutos durante as primeiras 2 horas da recuperação e a cada 60 minutos nas 2 horas seguintes. No tempo 60 minutos, eles receberam a segunda dose da bebida, que também foi servida gelada. E no tempo 120 minutos, eles receberam a terceira dose. E dessa vez foi uma bebida acompanhada de um sanduíche. No tempo 240 minutos, foi realizada o segundo procedimento da biópsia muscular. Em seguida, os voluntários foram liberados e retornaram para a segunda fase preparatória do segundo dia de uma a 2 semanas depois. Bom, então falando um pouco mais sobre o exercício da fase experimental, ele foi executado também no Laboratório de Bioquímica da Nutrição. Foi um exercício contínuo até fadiga voluntária que foi executado em jejum. O exercício começou novamente com um aquecimento de 5 minutos a 20% da potência máxima. Em seguida, a potência foi aumentada, a carga foi aumentada para 70% da potência máxima, numa cadência de 60 rotações por minuto. Quando o atleta não foi mais capaz de manter essa carga por 15 segundos, o exercício passou para a fase de desaceleração. Para as biópsias musculares que foram coletadas no músculo vasto lateral, foi utilizada uma pomada anestésica aplicada pelo médico responsável pelas biópsias, seguida de asepsia e anestesia intramuscular. A coleta foi feita com uma agulha de biópsia muscular Bergstrom, com uma seringa de 60 ml acoplada para um sistema de sucção a vácuo. As biópsias D1 e D2 foram feitas com 5 centímetros de distância entre si e os tecidos foram pesados e armazenados em freezer menos 80. Foi feito contato com os atletas depois disso para verificação da dor e cicatrização.
Em relação aos tratamentos, o tratamento café mais leite consistiu de, nós chamamos ele de frappé, e ele foi constituído de café, leite e açúcar. Isso nos tempos T0 e T60. No tempo 120, o tratamento consistiu de um sanduíche acompanhado de café com açúcar. Já o tratamento leite, nós chamamos de milkshake, foi preparado com leite e açúcar nos tempos T0 e T60. No tempo 120, foi um sanduíche acompanhado de água com açúcar. O ponto de partida para o preparo da nossa bebida café mais leite foi o conteúdo de cafeína fornecido no estudo de Pedersen de 2008 para os atletas. Esse conteúdo foi de 8 miligramas de cafeína por quilograma de peso do atleta, e esse estudo obteve resultados positivos na recuperação do glicogênio muscular. Nós utilizamos o café torrado e moído Melita tradicional, que contém 1.530 miligramas de cafeína para cada 100 gramas de café, de pó de café. O método de preparo foi a filtração a 10% com água fervente em filtro de papel. Esse café preparado foi congelado em formas de gelo, foi congelado em formas de gelo para ser utilizado no preparo da bebida gelada no dia seguinte. E nos dias de tratamento leite, o café foi simplesmente substituído por água. Os nossos tratamentos, os três tratamentos juntos, forneceram para os voluntários 3,6 gramas de carboidrato por quilograma de peso e 0,9 gramas de proteína por quilograma de peso. As fontes de carboidrato e proteína na bebida foram leite em pó e sacarose, e no sanduíche foram pão de forma, queijo cottage e ovo. Todos os pesquisadores que mantiveram contato com os voluntários durante o experimento foram cegados para os tipos de tratamento. E para o cegamento dos atletas foram utilizadas algumas estratégias. Eles foram informados de que havia 5 possibilidades de bebidas que eles poderiam receber. E após consumir as bebidas, eles marcaram nessa ficha o que eles achavam que tinham recebido. Os copos onde foram servidos as bebidas eram opacos, com tampa e canudo preto. E as tampas desses copos foram embebidas em café em todos os dias de experimento para manter o aroma do café nessas tampas, de modo a confundir os voluntários em relação ao aroma. Isso foi feito tanto nos dias de tratamento café mais leite, quanto nos dias de tratamento leite. Após o consumo das bebidas no tempo T0 e T60, os participantes preencheram um formulário avaliando os atributos do frappé e do milkshake em uma escala hedônica, com 9 pontos, variando de gostei extremamente até não gostei extremamente. Em relação às análises e variáveis, falando inicialmente do sangue, foram coletados 10 ml divididos em 2 tubos em cada um dos 8 pontos de coleta. As amostras foram centrifugadas e encaminhadas ao laboratório parceiro do projeto para dosagem de glicose e insulina por quimioluminescência em soro. A nossa variável final foi a área total abaixo da curva glicêmica e insulinêmica calculada no programa PRISMA. Com as amostras de tecido muscular, nós dosamos o conteúdo de glicogênio pelo método de Lowe e colaboradores. Então, foi feita uma digestão alcalina com colorimetria com ácido sulfúrico e fenol. A absorvância foi lida a 490 nanômetros e o resultado foi obtido em microgramas por ml de meio racional. A nossa variável final foi o glicogênio muscular apresentado em gramas por 100 gramas de tecido.
Para análise estatística, inicialmente foi feita a descrição das características individuais e de desempenho dos atletas no teste preliminar, apresentada com média e desvio padrão. Para avaliação do efeito dos tratamentos, nós usamos o PROC Mixed do programa SAS, avaliando como efeitos fixos os seguintes parâmetros: a sequência dos tratamentos que foi adotada para cada voluntário, os sujeitos, a ordem dos tratamentos e o tratamento em si. A estatística F resultante do teste de efeitos fixos indicou quais desses parâmetros tiveram influência sobre as variáveis estudadas. Foram apresentadas as médias dos mínimos quadrados com erro padrão do PROC Mixed e elas foram comparadas entre os tratamentos com o teste de Student, adotando um nível de significância de 5%. E nas análises de glicogênio, foi feita ainda uma correção pelo conteúdo basal no tempo zero. O projeto foi aprovado pelo Comitê de Ética e Pesquisa da Faculdade de Ciências da Saúde da UNB e foi registrado no REBEC, o Registro Brasileiro de Ensaios Clínicos. Os voluntários foram informados de todos os possíveis incômodos que eles poderiam sofrer com a biópsia e, em contrapartida à sua participação, eles receberam os resultados do teste incremental, da avaliação da composição corporal e os exames bioquímicos. O projeto foi financiado pela Fundação de Apoio à Pesquisa do Distrito Federal, a FAPDF, e também recebeu financiamento do Programa de Apoio à Pesquisa PROAP, da CAPES. Eu recebi inicialmente uma bolsa de doutorado da FAPDF, em seguida a bolsa da CAPES, e o projeto ainda foi contemplado com duas bolsas de iniciação científica. Resultados. Após a divulgação do projeto, 49 atletas se interessaram em participar e fizeram contato telefônico. Desses, 29 foram excluídos ainda na conversa por telefone e 20 completaram a triagem e os testes preliminares. Desses 20, 6 foram excluídos, sendo então que 14 completaram o experimento como um todo. Desses 14, nós precisamos excluir 3 voluntários que tiveram sintomas gastrointestinais com o consumo da bebida ou hiperinsulinemia de jejum em um dos dias de experimento. Ou seja, os dados analisados para o resultado final foram aqueles de 11 voluntários. Em relação às modalidades, 4 voluntários eram ciclistas de estrada, 5 de mountain bike, e 2 voluntários eram triatletas. Na tabela 1, eu trago as características dos atletas participantes no início do estudo. A idade média foi de 39 anos, o IMC médio foi de 24, variando de 21 a 27,6. O percentual de gordura corporal variou de 7,3 até quase 23. O VO2 máximo obtido no teste incremental foi de quase 60% em média e o pico de potência foi de 346 watts em média. Em relação ao tempo semanal de treinos, variou de 5 a 15 horas, com uma média de 255 quilômetros por semana. Em relação à experiência no esporte, ela variou de 1 a 10 anos. E o consumo de cafeína médio foi de 296 miligramas por dia, variando de 85 a 458 miligramas. Na tabela 2, eu trago o tempo total de exercício e ingestão de macronutrientes no jantar, mostrando aqui que não houve diferença entre os 2 dias de tratamento no que diz respeito ao tempo que eles levaram nos exercícios para depressão do glicogênio muscular e ao conteúdo de carboidrato, proteína e lipídio que eles relataram ter consumido no jantar depois da fase preparatória. Na tabela 3,
eu trago o volume e a quantidade total das refeições fornecidas durante a recuperação e destaco a variação de volume das bebidas 1 e 2, que foi de 375 a 635 ml, e da bebida 3, que foi de 165 a 375 ml. Em relação ao cegamento, nos dias de tratamento café mais leite, houve 31% de acerto nos atletas voluntários e nos dias de tratamento leite, houve 15% de acerto em relação à bebida que eles receberam. O teste de aceitação em escala hedônica revelou uma boa aceitação de ambas as bebidas com os seguintes resultados. O frappé café mais leite recebeu nota 9, gostei extremamente, de 9 participantes. Nota 8, gostei muito, de 5 participantes, e somente um participante pontuou como indiferente. O milkshake leite recebeu nota 9 de 3 participantes, nota 8 de 5 participantes e nota 7, gostei moderadamente, de 3 participantes. Em relação aos resultados da resposta glicêmica e insulinêmica, as figuras A e B trazem para a gente a curva glicêmica e insulinêmica dos tratamentos café, o quadrado preto, e leite, aliás, café mais leite, o quadrado preto, e leite, o quadrado branco. E as figuras C e D trazem a área total abaixo da curva da resposta de glicose e de insulina para o tratamento leite e o tratamento café mais leite. No jejum, não houve diferença entre os dois dias de experimento, tanto para a glicose quanto para a insulina. E o mesmo aconteceu no tempo T0, ou seja, após o exercício, início da recuperação. Tanto para a glicose, não houve diferença entre os dois tratamentos, quanto para a insulina. Já em relação à resposta glicêmica mostrada pela área total abaixo da curva, nós podemos ver que o tratamento café mais leite resultou numa área maior quando comparada ao tratamento leite. E essa diferença foi de 5,6%. Em relação à resposta da área total abaixo da curva da insulina, também houve uma diferença estatística. O tratamento café mais leite resultou numa área abaixo da curva maior, e essa diferença foi de 44%. Em relação aos resultados de glicogênio ocular, nós vemos que no tempo T0 não houve diferença estatística entre os dois dias de experimento, ou seja, eles começaram o período de recuperação em situação semelhante. O conteúdo de glicogênio no tratamento café mais leite foi, em média, 0,5 gramas de glicogênio por 100 gramas de tecido muscular. E no tratamento leite foi, em média, 0,43 gramas de glicogênio por 100 gramas de tecido muscular. Ao final da recuperação, no tempo 4 horas, nós podemos ver que o tratamento café mais leite resultou numa quantidade maior de glicogênio nos tecidos analisados. Essa quantidade foi de 0,89 gramas de glicogênio por 100 gramas de tecido em média no tratamento café mais leite, e no tratamento leite foi de 0,63 gramas de glicogênio por 100 gramas de tecido. Consequentemente, a diferença entre T4 horas e T0, ou seja, o delta, também foi estatisticamente diferente e maior para o tratamento café mais leite. Essa ressíntese foi de 0,42 gramas de glicogênio por 100 gramas de tecido muscular no tratamento café mais leite, e no tratamento leite foi de 0,17 gramas por 100 gramas de tecido. Uma diferença de 40% no conteúdo de glicogênio. Discussão. A hipótese investigada nesse estudo foi confirmada, uma vez que o consumo de café, o tratamento café mais leite,
aumentou a área total abaixo da curva da resposta glicêmica e insulinêmica e o acúmulo de glicogênio muscular durante o período de recuperação de 4 horas em comparação com o controle, o tratamento leite. O primeiro resultado que eu vou destacar é justamente o delta, ou seja, a ressíntese de glicogênio que aconteceu durante esse período de 4 horas de recuperação. No tratamento leite, essa ressíntese foi de 0,17 gramas por 100 gramas, ou 41,06 milimol por quilograma de peso seco de tecido muscular, que é uma outra unidade mais comum em estudos internacionais. Já o tratamento café mais leite proporcionou uma ressíntese de 0,43 gramas por 100 gramas, ou 101,43 milimol por quilo de peso seco de tecido muscular. Esse resultado tem um significado prático importante, uma vez que os atletas que, por exemplo, executam duas baterias de exercício no mesmo dia, teriam, depois dessa recuperação, 40% de glicogênio a mais com o consumo do tratamento café mais leite. Comparando os nossos resultados com os de outros estudos, é importante ressaltar que não há estudos com avaliação do efeito do café na recuperação do glicogênio. Portanto, eu vou comparar com dois estudos que avaliaram o efeito da cafeína nessa recuperação. No estudo de Pedersen, de 2008, foi feita uma depressão nos voluntários, seguida de recuperação de 4 horas, com o consumo de carboidrato mais cafeína ou somente carboidrato. Nesse estudo, a cafeína promoveu uma maior recuperação. E algumas considerações são as seguintes. Os valores de glicogênio no tempo T0 nesse estudo foram cerca de 30% menores do que no nosso estudo. Isso nos faz pensar que talvez eles obtiveram uma maior depressão do glicogênio. Mesmo sabendo que o protocolo de depressão foi o mesmo que nós utilizamos e que o nível de treinamento dos atletas era bastante semelhante. Em relação aos valores pós-recuperação, no tempo 4 horas, eles obtiveram valores de glicogênio cerca de 33% maiores do que no nosso experimento. E nesse caso, algumas diferenças metodológicas podem explicar esse resultado. Nós oferecemos 3,6 gramas de carboidrato por quilograma de peso e 0,9 gramas de proteína por quilograma de peso, dividido em 3 porções, sendo que a última porção foi oferecida no tempo 120 minutos. Já o estudo de Pedersen forneceu 4 gramas de carboidrato por quilograma de peso, dividido em 4 porções, tendo a última porção fornecida no tempo 180 minutos. Nós sabemos que a variabilidade nos resultados de estudos avaliando o glicogênio muscular se devem à disponibilidade de carboidratos, ao nível de treinamento dos participantes que compõem as amostras, ao tipo e intensidade do exercício executado e também à duração do período de recuperação. E também sabemos que o estímulo para a recuperação do glicogênio é a própria depressão provocada pelo exercício. Portanto, essa maior depressão que esse estudo promoveu, unida a mais um estímulo que foi proporcionado com essa última porção no tempo 180 minutos, podem ter levado a esse maior acúmulo de glicogênio que eles observaram. Outro estudo que também avaliou o efeito da cafeína com carboidrato na recuperação do glicogênio foi o estudo de Billings de 2012. Nesse protocolo foi feita uma depressão seguida de uma recuperação de 6 horas. E esse estudo não observou diferença entre os tratamentos. E nós também podemos constatar algumas diferenças metodológicas. Nesse estudo, os valores de glicogênio foram maiores do que no nosso experimento no tempo T0. E isso pode se dever ao fato
de que eles fizeram apenas um protocolo de depressão do glicogênio no dia do experimento, após jejum noturno. Então, será que eles conseguiram alcançar uma depressão semelhante àquela a qual os atletas estão expostos durante os treinamentos de esportes de resistência? Pode ser que não. Além disso, eles mediram a recuperação durante um período de 6 horas e não de 4 horas, como o nosso caso. Pode ser que eles tenham, por isso, ultrapassado o tempo da primeira fase de recuperação do glicogênio e, dessa forma, os resultados dos dois tratamentos se igualaram. Nós sabemos que quando a concentração de glicogênio muscular pós-exercício está abaixo de 128 a 150 milimol por quilo de peso seco, pode ocorrer uma recuperação nas primeiras horas, mesmo até independente do estímulo da insulina. E que a primeira fase de recuperação do glicogênio muscular pode durar até 4 horas. É mais sensível à presença de carboidrato e nela ocorrem as maiores taxas de ressíntese com a formação de pró-glicogênio. Ou seja, essa menor depressão e esse maior tempo de recuperação podem ser a explicação para esse resultado observado no estudo de Billen. Em relação à resposta glicêmica e insulinêmica, nós observamos que o tratamento café mais leite proporcionou uma maior resposta na área total abaixo da curva, tanto de glicose quanto da insulina. Tendo os dois tratamentos em termos de fontes de carboidrato e proteína, a diferença que nós observamos se deve à presença do café em um dos dois tratamentos. Um estudo conduzido no nosso laboratório e publicado em 2018 observou um aumento na área abaixo da curva da resposta glicêmica nas primeiras horas após o consumo de café cafeinado, e outro estudo publicado em 2016 observou uma redução na sensibilidade à insulina em indivíduos saudáveis após o consumo agudo de cafeína. Isso nos leva a pensar que a cafeína pode ser a explicação para o efeito do café que nós observamos no nosso estudo. Porém, essa possível redução na sensibilidade à insulina, mesmo sendo aguda e transitória, provocada pelo consumo de café, não provocou nenhum prejuízo na recuperação do glicogênio. Pelo contrário, nós tivemos um aumento na recuperação do glicogênio com tratamento café mais leite. Por isso, nós temos que considerar um outro elemento do nosso estudo, que é o papel do exercício nesse contexto. O exercício eleva a captação muscular de glicose na primeira fase da recuperação, de forma independente da insulina. Portanto, a depressão do glicogênio muscular, a maior liberação de íons cálcio pela contração das células musculares, com consequente maior translocação de transportadores GLUT4, podem ter sido uma das razões que nos fizeram observar os nossos resultados. Sendo que, por isso, nós podemos concluir que a ressíntese de glicogênio é o resultado de diversas ações simultâneas no metabolismo da glicose. Um estudo de 2002 confirmou essa suspeita, afirmando que o exercício pode reduzir o impacto da cafeína na redução da sensibilidade à insulina. Nesse slide, eu trago a figura da nossa revisão sistemática sobre os efeitos dos componentes do café na recuperação do glicogênio muscular. Nela, eu trago os efeitos tanto dos componentes quanto do exercício em si. E nós podemos ver por que não é possível afirmar que a cafeína é o único ou o principal componente responsável pelo nosso resultado. O exercício
tem o papel de modificar as concentrações de ATP e ANP, além disso, aumentar a depleção do glicogênio, levando a uma fosforilação e ativação do ANP, que, consequentemente, leva a maior translocação do GLUT4 e maior captação das moléculas de glicose na célula muscular. Em relação aos componentes do café, o ácido cafeico e a cafeína têm o papel de aumentar a fosforilação e ativação da proteína quinase dependente de cálcio, com consequente aumento da ativação de AMPK e os mesmos efeitos que eu acabei de falar. O ácido cafeico também tem um efeito de aumentar a captação de glicose pela célula muscular e aumentar a liberação de insulina pelas células beta. Dessa forma, por um mecanismo diferente, aumentando a translocação de GLUT4 para a membrana da célula muscular. E esse mesmo efeito também é observado com o cafestol, o aumento da liberação da insulina pelas células beta. Então, essa figura traz para a gente vários motivos pelos quais a gente pode ter observado esse resultado no nosso estudo, e não somente o efeito de um componente. Conclusão. O consumo de café com leite adoçado e uma refeição sólida, contendo fontes de carboidrato e proteína, favorece a captação muscular de glicose e a deposição de glicogênio muscular no período pós-treino, quando comparado ao consumo de leite adoçado com a mesma refeição sólida. Isso porque a adição de café a uma bebida com quantidades adequadas de carboidrato e proteína aumentou a área total abaixo da curva da resposta glicêmica e insulinêmica e o acúmulo de glicogênio muscular durante as 4 horas de recuperação após exercício. Algumas considerações finais. O nosso estudo é inédito e obteve resultados positivos e expressivos para os atletas de ciclismo. O tratamento, o café com leite que nós oferecemos, é uma bebida comum, tem boa aceitação, fácil preparo e baixo custo. E o sanduíche, que fez parte dos tratamentos, foi elaborado com ingredientes simples e de fácil acesso. Esses ingredientes podem ser substituídos por alimentos com a mesma composição. E a nossa bebida, café mais leite, pode ser para a recuperação dos pós-treino dos atletas que buscam eficiência na síntese de glicogênio muscular. Em estudos futuros, nós podemos responder qual o papel da cafeína presente no café na recuperação do glicogênio. Para isso, nós teríamos que desenvolver um estudo parecido com esse, porém testando a diferença entre o café cafeinado e descafeinado. Além disso, nós podemos responder também quais os mecanismos pelos quais os componentes do café atuam na síntese de glicogênio. Isso pode ser respondido com a análise da atividade das diversas enzimas-chave nesse processo. É importante o incentivo a estudos conduzidos com o consumo de café para que o Brasil possa estar em posição de destaque também nas pesquisas científicas sobre esse tema. Obrigada. Muito bem, Laís. Toma um gole d'água aí, né? Aqui em Brasília está muito seco, o pessoal que está aí, a Joseli está no Rio, mais úmido, mas a gente está aqui num nível de secura bem grande. De tarde, então, é mais árduo. Então, vamos lá. Eu convido a professora Joseli Cury. A gente tem uma história importante no meio do café. Eu quero deixar isso registrado porque a gente está gravando. A gente teve a condução em pesquisa pelo professor Luiz Carlos Trugo. Ele foi nosso professor, né, e incentivador, um grande pesquisador na área de café. Me introduziu, né, nessa linha de pesquisa
E o que a gente está, né, realizando hoje é um legado, né, do Trugo para a pesquisa brasileira. Então, assim, Joseli e eu, né, conhecemos e somos muito amiga da Nádia, a esposa dele, e ele já é falecido, então a gente tem, assim, um carinho muito grande, né, pelo tema. Então, eu queria escutar a Joseli na avaliação da Laís, por favor. Vocês podem combinar, né, o formato e o que você tem a nos avaliar, né, do trabalho. Por favor, Joseli. Ok, obrigada. Agradeço muito a Laís, a Tereza, ao Caio pelo convite de participar da banca, né, de avaliar, de ter esse contato mais íntimo. Como a Tereza falou, o Trugo foi o nosso professor por muito tempo, fiz mestrado e fiz doutorado no mesmo grupo com ele, né, com a professora Nádia, com a professora Carmen. A Tereza, a gente se conheceu na época da pós-graduação. Então, para mim é um prazer enorme estar participando dessa banca no estudo da Laís, que envolve o café, né, a cafeína. Laís, eu vou propor da gente bater um papo, tá okay. Bom? Não precisa ser uma arguição tão severa, não. A gente vai conversar e aí algumas coisas eu vou colocar como sugestão, depois vocês discutem se é adequado ou não, mas nada do que eu falar, eu quero que você entenda que não diminui, não desmerece em nada o seu trabalho, tá? São só sugestões. Eu gostei muito da forma como você apresentou a sua revisão bibliográfica, ela foi muito direta, sim, não foi uma revisão longa e cansativa de leitura, você tem uma redação boa, né, de ler. Gostei muito da sua apresentação oral. Algumas dúvidas que ficaram na leitura da parte escrita, na sua apresentação oral, eu consegui entender melhor como foi, principalmente na parte de método. Você tem um método muito bem detalhado, assim, com riquezas de detalhes, e que às vezes a leitura, eu fiquei meio confusa do que a ordem da entrada, né, das bebidas. E na sua apresentação, eu acho que você foi mais clara nessas colocações, tá? Então, eu vou tentar falar pelas sessões, e o mais breve possível para que a gente acelere esse processo e os outros professores possam iniciar, tá? Então, aqui, no resumo, eu fiz uma série de sugestões. Então, eu vou mandar para você depois o arquivo em Word. Aí você vai ver que tem marcações em amarelo, que são as minhas sugestões, e tem algumas palavras marcadas em vermelho que eu simplesmente marquei para chamar a minha atenção dos pontos em que eu quero conversar com você. No resumo, assim como na revisão, eu acho que na parte do café você podia explorar menos a história de que é uma bebida cultivo amplo, de amplo consumo, e focar também na parte da matriz do café, que não é uma matriz simples, como você mostrou. Tem várias substâncias no café, substâncias que são alteradas durante a torrefação, e quando a gente faz a infusão, também existem alterações, né, na bebida final. Então, eu acho que isso poderia ser o seu mote desde a introdução, né? Incluindo o resumo da sua tese. Aí eu faço uma série de sugestões de texto que eu não vou colocar aqui, você vai poder ver depois. O leite que você usou era leite desnatado? Era. Sim, então começa desde o seu resumo, colocar café com leite desnatado e adoçado. Porque se tivesse a influência do milho, você ia ter novas discussões, né? Você ia ter resultados bem, bem diferentes, né? Em função do clara, presente nos produtos lácteos e que afeta diretamente a síntese de glicogênio.
Então, eu sugiro que ao longo do trabalho você acrescente que o leite era leite desnatado. Outra coisa, em relação a conceito, você usa para síntese do glicogênio, você usa deposição, você usa síntese, ressíntese, diferentes termos. Tem alguma explicação para você ter usado esses termos diferentes? Eles significam coisas diferentes dependendo da situação? Não, professora. Foi só, eu acho, uma falta de padronização mesmo. Mas todos eles significam a recuperação que acontece pós-exercício. Então, você está até falando de exercício, né? Quando você milita com esses sistemas termos gerenciados. Porque quando fala em deposição, existe uma doença que leva à alteração da deposição do glicogênio muscular. Então, para não ficar confuso, para quem for pegar sua tese, ler o início do meu mundo e achar que você vai lidar com essa... Professora, deixa eu te interromper, professora, eu não estou ouvindo. Eu não sei se você... Eu estou com a microfone, eu estou perguntando aqui para o Ricardo o que, é que pode fazer. Eu ia até perguntar se era só eu, mas... Ele disse que pode ser uma interferência do celular no microfone da senhora, então talvez precise desligar o celular. É porque aqui no computador está dando muito retorno. Aí você clica no telefonezinho azul no computador. Se eu colocar o fone, se ela abrir a tela. Melhora. Coloca o fone. Está pegando o áudio do alto-falante. Estranho que não estava no início. Oi. Melhorou o fone? Não. É, ainda continua no microfone do computador. Aí você clica no telefone azul no computador. Retorno. Dá para escutar até minha voz pelo microfone dela. Aí clica no telefonezinho azul no computador. Telefonezinho azul. Foi? Melhorou? Agora ficou bom. Agora sim, tudo bom? Já nem sei mais onde eu parei. A senhora parou falando dos lipídios do leite. Isso. Ah, sim. Eu preciso deixar claro. E é desnatado, ok. Que não é o leite integral, tá? E aí, como eu falei, na parte da revisão bibliográfica, eu só coloquei dois itens aqui que eu senti falta, que foi na parte do café, falar sobre a estrutura, né, a matriz do café, os tipos de carboidratos que tem no café, como é que acontece a mudança, né, do estado desse carboidrato na torrefação. E na parte que você fala no item 2.4, leite e sacarose na recuperação pós-exercício, eu acho que você pode inserir a importância dos aminoácidos do leite na síntese do glicogênio. Porque a gente tem no leite total, né, sem trabalhar só com soro, 80% de caseína. E em alguns estudos a gente já viu que a caseína ela interfere diretamente na síntese do glicogênio. E aí eu acho que seria interessante colocar essa observação
nas referências, né, na revisão de literatura. Eu até coloquei aqui no arquivo para você 3 estudos que mostram isso assim, com bastante clareza, né? Então, acho que vale a pena, isso vai ajudar também na discussão, a gente vai chegar lá. Então, aqui eu sempre coloco, né, o lipídio como sempre falar do leite como leite desnatado. E você fala aqui da sacarose, né? Nesse item 2.4 do leite, você cita a sacarose. Eu queria saber por que você escolheu a sacarose, você não escolheu outro tipo de açúcar? Nós elaboramos a bebida da mesma forma que ela é preparada de forma caseira, entendeu? Então, foi por isso, porque nós queríamos reproduzir, porém com as quantidades equilibradas de carboidrato e proteína, um café com leite que pode ser preparado por qualquer pessoa. De uso comum, né? De uso comum, isso. Ok, não tinha nada assim de... E aqui no finalzinho desse item, você fala assim, portanto, a galactose e a frutose são utilizados para repor o glicogênio hepático, poupando a glicose dietética para ser utilizada na recuperação do glicogênio muscular. A glicose, ela vai também fornecer energia, né, para o movimento, para o exercício. Você teria alguma forma assim, de me dizer como é que o corpo escolhe se vai fazer glicólise ou glicogênese? Ele escolhe se vai fazer glicólise ou glicogênese? É, que aqui você coloca que determinado... Aqui eu estou falando do momento pós-exercício. Isso. Certo? Então, nesse momento pós-exercício, eu considero que tem uma prioridade para a glicogênese. Isso. Certo? Então, certo. Por causa disso. Então, aqui você está querendo dizer que o momento pós-exercício, as vias bioquímicas, né, as vias metabólicas estariam relacionadas à síntese do glicogênio, à glicogênese. Sim, obviamente eu tenho glicólise acontecendo ao mesmo tempo. As coisas não acontecem de forma isolada. Mas eu tenho glicogênese acontecendo nesse momento, que antes, durante o exercício, eu não tinha. Isso. Eu acho que aqui você pode clarificar um pouco mais esse finalzinho, porque essa quebra da glicose para fins de energia, ela já aconteceu e foi ela que abriu esse espaço para a depressão de glicogênio, como você explica, né, na parte anterior do texto, e para a futura glicogênese. Tá, ok. Tá? É só para ter clareza, porque com certeza o seu trabalho vai ser usado por vários outros estudantes, né? Sim. E aí, quanto mais claro a gente deixar. Nos objetivos, eu fiz uma série aqui de ajustes também por sugestão e outros verbos, que depois você vê se vale a pena. Trocar, tá? Também não vou ficar discutindo o verbo com você. Tá bem. Aqui, no delineamento, já estou na parte de métodos, no delineamento, no primeiro parágrafo que você fala que o efeito de uma bebida teste com café, leite e açúcar e de uma bebida controle, ambos acompanhados de uma refeição sólida. Eu também sugiro que você faça uma breve descrição do que é essa refeição sólida, mesmo que seja uma refeição elaborada, assim, adequada energeticamente, nutrientes, porque ela ficou meio
solta, né, nessa, no texto. Só para a gente já começar a entender, desde o início do delineamento, como vai ser o seu estudo. Eu tenho que confessar que nessa parte eu fiquei indo e voltando várias vezes para poder compreender o seu, como é que foi a dinâmica do seu trabalho. Então, explicar o delineamento inicialmente complicou mais do que esclareceu. Não é que complicou, mas é porque quando você falou aqui acompanhado de uma refeição sólida, eu já a cabeça, né, da gente já começa a criar aquela expectativa. Aí eu já fiquei, nossa, essa refeição sólida, será que não atrapalhou? Que refeição foi essa? E aí eu tive que segurar a expectativa até chegar na descrição da refeição. Então, aqui já para acalmar que a refeição foi uma refeição controlada, elaborada, que não interfere no objetivo principal, que é para a gente já não criar uma expectativa logo no início do delineamento, né? Ok. Nos critérios de inclusão, que você começa assim, que foram selecionados participantes. Eu implico sempre com essa palavra de selecionados e estudo com os seres humanos. Porque, olha só, você não chegou nas federações e você vai, você não vai, você não fez isso, né? Você teve um contato, chegaram a você 49 pessoas, né, 49 atletas, passaram pelo seu critério de inclusão, foi toda uma história. Então, você não selecionou essas pessoas. Essas pessoas se apresentaram, estavam dispostos a participar do seu estudo. Não foi isso? Selecionou é um pouco... Não, não é nem arrogante, não. É porque parece que você determinou quem ia e quem não ia. Você escolheu, assim, ó, você, sei lá, você é muito baixo, você não vem. Você, sei lá, você tem olho azul, você também não vem. Isso é uma seleção. Quando você fala que selecionou, você escolheu quem ia participar. E não foi assim. Então, o seu estudo é randomizado. Você selecionou ao acaso, você escolheu ao acaso quem ia ficar num grupo ou no outro. Então, as pessoas se apresentaram a participar do seu estudo, não foi? Da senhora, eu entendo que eu utilizei a palavra selecionou, porque dentre esses 49 que se apresentaram, eu selecionei. Mas os 49 se apresentaram. Então, nesse iníciozinho, 49 atletas confirmaram a participação do estudo, se colocaram à disposição do estudo. A partir daí, você pode ter até selecionado. Mas nesse primeiro contato, o que a sensação que dá é que você chegou na federação e escolheu que ia ou não. Isso vai de encontro ao seu termo de consentimento livre esclarecido. Uhum. São voluntários, okay. As pessoas se voluntariam a participar. Ok, entendi. É nesse sentido o uso do selecionado. Aí eu até faço uma sugestão também aqui do texto, aí você vê se vale a pena. E no critério de exclusão, começar com foram excluídos. Foram excluídos os atletas que apresentaram, aí vem a sua lista de critério de exclusão. Agora eu vou dar um salto aqui. No desenho experimental, deixa eu ver aqui qual é no item 6.6.2 do desenho experimental, o seu estudo foi crossover, né? Foi. E aí, por que você usou como desenho uma linha reta?
você não fez aquele esquema do X para crossover. Essa linha reta, não, na verdade não. Essa linha reta, ela representa um dia de experimento. Então, ela não representa os dois dias que os atletas passaram, de fato. Pois é. É. Me pegou muito esse desenho, que eu fiquei lendo e tentando me encaixar no desenho. O crossover é aquele que faz assim, vem a randomização e depois cruza. E quem estava aqui, passar para cá, quem estava aqui, passar para cima. Então, acho que vale a pena refazer esse delineamento, esse desenho, e colocar no desenho de estudo crossover. Porque eu fiquei um tempo até... Porque o texto não batia com o desenho. Aí eu fiquei, será que sou eu que não estou... Eu achei que era problema cognitivo, porque eu não consegui encaixar o desenho no texto. Então, acho que vale a pena colocar no... O desenho. Eu também coloquei um exemplo do desenho aqui, depois você dá uma olhada. Ok. Deixa eu ver. No 6.6.2.2, na recuperação, você põe, os atletas foram acomodados em uma maca e foi iniciado o período de recuperação de 4 horas. Eles ficaram as 4 horas deitados? Eles ficaram parte das 4 horas deitados e parte sentados. Isso, mas então eles ficaram em movimento, né? Eles não ficaram retidos no leito, né? Na maca, no caso. Não, eles não ficaram em movimento porque eles escolheram onde eles queriam estar. Mas, uma vez naquele local, eles ficaram só lá. Mas, de fato, não foi só na maca. É, mas em repouso, né? E sem nenhum tipo de atividade. Uhum. Parece que ele ficou preso à maca. Não. Café, deixa eu dar aqui o meu salto aqui. Eu fui entender melhor o desenho de estudo lá na análise estatística. Foi quando eu consegui fazer o desenho, né? Assim, do estudo. Foi quando estava mais... Deixa eu dar um pulo aqui para os resultados. Nas tabelas, tabela 1, por exemplo, quando você coloca variação, é mínimo, máximo, intervalo de confiança? Mínimo e máximo. Então, vale a pena colocar aqui que é mínimo e máximo. Porque a variação, como você tem a variação entre os tempos, a variação entre os grupos, a variação aqui a gente liga ao delta, né? Aí é melhor você botar, então, que foi mínimo e máximo. Na tabela 2, a mesma coisa. Mais bebidas. Espera aí que eu tenho um balãozinho aqui. Eu queria saber o que você acha de inserir o conceito de carga glicêmica na sua bebida e no seu lanche, na alimentação sólida. Se você pensou nisso, se isso é algo relevante. Eu não pensei, professora, mas... Pode ser relevante, é uma possibilidade, sim. Eu acho que eu não pensei nisso, porque o tempo todo eu fiquei considerando que as bebidas são iguais, entendeu? E que a única diferença é o café. Então, se uma tem alta carga glicêmica, a outra também tem. Então, não sendo uma diferença entre os dois tratamentos, eu não dei tanta atenção, entendeu? Foi por causa disso. Sim, aí eu pensei nisso porque quando você compara o seu estudo com outros estudos, os outros estudos usaram veículos da cafeína ou veículos de proteína, de carboidrato, bem diferentes. Esse do Pedersen, né, de 2008, que até quando eu li, eu senti uma certa
uma certa dó de você ter encontrado, menos que ele no texto, eu fiquei com a sensação, nossa, ela estava lamentando que não encontrou. Você poderia usar a carga de tempo como um argumento quando comparar com outros estudos. O Pedersen, por exemplo, ele usou barra de cereal, ele usou gel. Então, uma carga de tempo completamente diferente do seu. Então, seria uma forma de você valorizar que você fez um teste com alta carga glicêmica. Tá. E nos outros estudos, fica mais difícil ainda de comparar, porque a carga glicêmica que eles usam é muito diferente. Tem um que você cita que usou chocolate, esse do Pedersen que eu lembro, que eu li, né, assim, que ficou mais na minha memória. Ele usou barra, usou gel, acrescentou cafeína em outras fontes. Então, eu acho que pode ser, né, uma forma de você valorizar o que você propõe como teste. Ok. A bebida foi bem aceita, né, assim, maioria. A área sobre a curva deu um resultado bacana, né, para a discussão. Na tabela 5, eu não sei se você esqueceu ou se esse intervalo de confiança é mesmo só para o café com leite. Não tem aqui o intervalo de confiança para o leite. Para o grupo, né, que fez o leite. Aí, de repente, é bom mostrar para comparar, né, com o IC do grupo Café com Leite. E na discussão, queria voltar com você naquela história dos aminoácidos do leite em relação à caseína, que você não considerou a matriz do leite, mesmo os grupos tendo usado como veículo de proteína, de carboidrato? Então, essa era uma questão que eu, no início da elaboração do nosso estudo, eu considerei mais. E com o passar do tempo, né, foram saindo cada vez mais estudos demonstrando que quando o teor de carboidratos é o ideal, ou seja, está entre 1 e 1,2 gramas de carboidrato por quilograma de peso do atleta por hora, o acréscimo de proteína não aumenta esse efeito da ressíntese do glicogênio. Inclusive, saiu mais um estudo sobre isso na semana passada. O professor Kaiser me mandou. Então, eu acho que eu não falei muito sobre isso na revisão e não discuti muito esse assunto, porque essa proteína que estava acrescida, ela é essencial porque a nossa bebida é leite, o leite contém proteína, mas eu não considerei ela como uma possibilidade de ter feito esse efeito de aumentar a recuperação do glicogênio, porque eu já tinha a quantidade ideal de carboidrato. Entendeu? Tanto que nós ficamos numa discussão depois se deveria reduzir a quantidade de carboidrato, porque eu já tinha uma quantidade de proteína que estava ali, visto que a minha bebida tinha leite, e nós optamos por não reduzir. Mas eu acho que foi por causa disso, entendeu? Porque eu não tenho literatura que sustenta a informação de que essa proteína foi decisiva nessa recuperação. Realmente, tem esses estudos que eu coloquei para você, depois você dá uma lida, não tem uma influência sobre a recuperação, mas tem um estudo que fez com a proteína do soro do leite, com caseína e a proteína de soja.
e ele faz teste enzimático. E aí ele vê os aminoácidos dessas proteínas, como é que eles atuam sobre a atividade enzimática da glicose e da glicogênese. E aí ele mostra que os aminoácidos ligados à caseína estão ligados à glicólise. E os aminoácidos da proteína do soro do leite estão ligados à glicogênese. Então, a caseína seria um fator que retarda a síntese do glicogênio muscular, principalmente. Entendi. E aí, pensando nisso, só fazendo assim, tempestade cerebral, né? Sendo assim, se isso for, se vocês considerarem isso como uma verdade, né, por esse texto, o café ou a cafeína, a gente também não vai conseguir saber, mas o café, ele mitigaria esse efeito da caseína. Porque a gente teve, vocês tiveram um aumento do glicogênio com leite, esse aumento não foi maior do que o do café, mas ele existiu, e tem o aumento significativamente maior no grupo café mais leite. E aí eu fiquei pensando nisso, se o exercício aliado ao café poderia mitigar esse efeito da caseína diminuindo a síntese de glicogênio. Entendi. Entendeu? Sim, é uma teoria. Sim. Faz todo sentido eu acrescentar essa informação no referencial e trazer isso para a discussão. Para a discussão. E eu acho que vai valorizar, assim, vai justificar você ter colocado o leite. Você está testando isso também, porque a proteína em si, realmente, ela não tem uma ação potencial para potencializar a síntese do glicogênio. Mas a caseína tem uma ação que pode reduzir a velocidade de síntese de glicogênio. Eu até fiz aqui, eu fui estudando o texto, porque eu gosto muito dessa parte da bioquímica. E eu fui fazendo todo o caminho onde cada uma, em que enzima cada aminoácido desse vai estimular a atividade. E aí você vê direitinho na via glicolítica e na glicogênese, e na gliconeogênese também, porque a gente está falando de exercício, eles estão em gliconeogênese, eles estão em recuperação da gliconeogênese, você vê direitinho o caminho de cada um deles, de cada aminoácido deles, da caseína, BCAA. Então, assim, é muito legal, eu acho que isso vai dar um suporte bom para a sua discussão em relação a ter usado o leite e as proteínas do leite, né? E valoriza a entrada do café. Sim. É só discutir mais. É uma forma de discutir mais a presença do leite, né? Isso, eu acho que ele precisa de ter um protagonismo também aí, porque, afinal, as pessoas ingeriram ele. Tá. Tá? Vou voltar aqui. Mas só uma explicação, Joseli. Você está indicando que, no caso, eu me lembro desse estudo que traz a parte de caseína sendo uma absorção um pouco mais lenta. Mas aí você está falando no sentido também de favorecer a entrada do café no sistema. Exatamente. É. Tá bom. De justificar com mais força o café. Tá. Uhum. Porque não é interessante o consumo de... Porque tem atleta que usa caseína como suplemento isolado. E a caseína, ela diminui a velocidade de recuperação do glicogênio. Você recupera menos glicogênio. É num curto espaço de tempo, né? Ao longo de um tempo maior, ela se iguala, né? Então, depende do que está querendo para a reposição, né? Sim, mais longo prazo. Uhum. Vai depender do tempo de uso, não do tempo de duração, mas se é pré-treino, pós-treino, se é durante treino, isso tudo pode ser mais visto, beleza, né? Aham. Uhum.
Bom, chegando ao fim aqui, aí dentro do que você se propõe a discutir, você alcançou, né? Alcançou o seu objetivo, você cumpriu a sua hipótese, eu acho que você fechou bem a sua tese. E aí eu faço algumas outras aqui no finalzinho, antes das considerações finais, aqui na conclusão, eu também fiz umas sugestões que aí você dá uma olhada. Tentei ser o mais breve possível. Eu te agradeço, professor. Eu agradeço mais uma vez pela oportunidade. Muito obrigada. Laís, quer falar mais alguma coisa? Não, acho que por enquanto é isso. Agradeço as colocações, todas elas. Eu acredito que eu posso, sim, acrescentar no trabalho. Vão enriquecer, né, principalmente essa parte da discussão. E é isso. Muito obrigada. Eu que agradeço. Muito obrigada, Joseline. Realmente, assim, você trouxe uma visão bem interessante, né, que a gente fica imbuído no projeto e ver certas coisas, uma visão externa é sempre muito importante. Eu acho que essa informação, ou essa experiência que a Laís teve agora, por mais que a gente discuta, a gente acaba não vendo todas as perspectivas, então muito, a gente valoriza muito. Agora eu tenho uma sugestão para a banca, se a gente pode passar o professor Francisco, ele é o nosso interno, para frente e deixar o Ricardo por último. Pode ser, Ricardo? Por mim, sem problemas, Tereza. Porque... Você está em casa, né? Tem mais. Uhum. O Francisco está, uhum. Mas tem essa coisa da chamada, né? Pela Finatec. Se você precisar sair, a assinatura a gente pode fazer depois. Mas a gente tem que fazer a sessão fechada. Tá bom? Bom, mas eu não posso sair antes do final, não. Mas assim... Não, isso aí eu não vou fazer, não. Vou só... Mas aí você fica com mais possibilidade. Então, agora eu convido o professor Francisco de Assis Rocha Neves. Ele é nosso colega aqui da Ciências da Saúde. É um professor bastante atuante. Nessa área aí de metabolismo de glicose, né, nefrologia, endocrinologia, líder lá do grupo de pesquisa, né, em farmácia, para fazer sua arguição para a Laís e também avaliar o projeto para a gente. Muito obrigada, Francisco. Bom, antes de mais nada, eu queria então agradecer a você, Tereza e a Laís pelo convite. É um prazer, a gente... Sempre aprende muito quando a gente participa dessas bancas, principalmente de doutorado, né? E vocês estão de parabéns. Eu conheço, vamos dizer assim, mais à distância o trabalho que a Tereza vem fazendo com café há muito tempo. E essa vai ser a primeira oportunidade que eu tive de ver mais de perto, né? Bom, Laís, eu vou fazer comentários inicialmente gerais e posteriormente eu vou me concentrar em algumas observações aqui que eu fiz. Inicialmente, parabéns pelo tempo, eu vou fazer também e de forma semelhante que a professora Joseli fez algumas observações, que inclusive as que ela colocou eu concordo. Eu vou fazer algumas outras ponderações, mas no geral eu acho que a sua tese está muito bem escrita. E escrever assim mesmo, né, só não comete erros e só não cria oportunidades de aprimoramento quem não escreve. Quando você escreveu, você já está, toda vez que você volta, você vai fazer correções, né? Uhum. Mas, no geral, eu achei muito bom e vou fazer pequenas observações. Bom, a outra coisa é, a sua apresentação oral foi muito boa e esclareceu pontos, né, que anteriormente eu também estava em dúvida.
principalmente essa questão dos experimentos aí, da sequência do 1 e 2. Nesse sentido, como o leitor da sua tese não vai ter essa oportunidade, quer dizer, acho eu, né, não sei se a apresentação vai ficar disponível no YouTube, se for ficar, sem dúvida nenhuma, facilita bastante. No geral, eu achei, a professora Joseli até falou, porque você poderia falar mais dos aspectos fitoquímicos do café, que eu concordo. E um outro ponto que me estranhou é principalmente quando chega na parte do leite. Por quê? Porque até então eu estava lendo sobre a questão do carboidrato na recuperação do glicogênio muscular, e de repente aparece o leite e você fala num parágrafo, deixa eu tentar localizar aqui, você fala num parágrafo da importância, né, de proteínas. E até então não tinha esse referencial, o que, que a proteína poderia contribuir para a recuperação do glicogênio muscular. Eu fiquei até com a impressão de que a colocação do leite foi mais no sentido que o brasileiro toma muito café com leite, e não porque o leite teria proteínas que poderiam ter algum impacto na recomposição do glicogênio lá pós-treino. Você começa assim, esse parágrafo que você trouxe a questão do leite, quer dizer, a busca de alimentos que atendam à demanda, e no segundo você fala assim, a fim de alcançar a proporção ideal de carboidratos e proteínas para a recuperação do glicogênio muscular pós-treino, aí você dá uma referência, que aparentemente, eu não li a referência, mas era corridas, né, e fala até sobre corrida de média intensidade, aí você fala, né, que tem que ter 0,3 gramas de proteína por hora. Eu acho que, veja só, você acrescentou, você já tinha citado, né, os artigos que falavam sobre café, e aí de repente tem o sobre a proteína e agora se acrescenta o leite. Essa informação que a professora Joseli trouxe da caseína, eu não tinha conhecimento, mas me ficou a dúvida se haveria algum tipo de efeito do leite, uma vez que leite, eu não sei, ele mexe com microbiota intestinal, eu acho que de uma forma talvez mais intensa do que o café com açúcar, propriamente dito, mas o que eu estou querendo chamar a atenção é o seguinte, a primeira pergunta, e me dá a entender que talvez não tenha, é qual é o impacto da proteína na recuperação do glicogênio muscular? Essa era a minha primeira dúvida. E segundo existem proteínas melhores? Você falou, não, o leite tem aminoácidos essenciais, mas e como é que é a proteína na recuperação do glicogênio muscular? Então, como eu disse, essa informação entre carboidrato e proteína na recuperação do glicogênio passou, durante o meu doutorado, por uma evolução, certo? Então, no início, nós, de fato, usamos essa referência, que é um livro, e apontava como essa proporção ideal entre carboidratos e proteínas de 4 para 1 ou 1,2 gramas de carboidrato para 0,3 gramas de proteínas, como sendo o ideal para recuperação. Ao longo desse processo, nós vimos que
o carboidrato estando nessa quantidade, a proteína não é para alcançar o máximo de recuperação do glicogênio. Se eu reduzisse a quantidade de carboidrato da minha bebida, a proteína seria um aditivo e teria um papel nessa recuperação do glicogênio. Um papel tanto de aumentar caloria nessa bebida, quanto na composição de aminoácidos. Por quê? Esses aminoácidos poderiam ajudar a aumentar a concentração de insulina após o consumo dessa bebida. Certo? Então, nós ficamos, na verdade, num dilema. Nós temos o leite, aí o senhor falou sobre o porquê de usar o leite. As coisas aconteceram ao mesmo tempo. A primeira ideia era testar o efeito do café. Como nós vamos testar o efeito do café? Nós fazemos questão de fornecer um alimento para os atletas. Nós não queremos trabalhar com suplementação, industrializados, enfim. Nós queremos fornecer um alimento que possa ser preparado de forma caseira por qualquer atleta. Então, veio o leite e o açúcar como uma opção para fornecer essa alimentação pós-treino. E daí nós fomos pesquisar e estudar as vantagens do leite como um alimento fornecido no pós-exercício. Bom, onde eu parei? Eu acho que é isso. Em relação às proteínas, é como eu disse, nesse caso, elas não têm um papel essencial de aumentar o nível de recuperação do glicogênio, mas se eu tivesse um conteúdo menor de carboidratos, aí sim, elas poderiam ter um efeito, os aminoácidos das proteínas do leite poderiam ter um efeito de aumentar a insulinemia. Bom, então, eu acho que o papel das proteínas e do aminoácido, você poderia escrever um pouquinho para dar essa compreensão. Não sei se eu fui claro. Porque, na verdade, o microfone do senhor falhou e eu não consegui entender. Meu também agora está dando problema? Não, ele só falhou um pouquinho e eu não consegui entender. O que eu acho é que você poderia trazer essa informação ao leitor. Porque quando você fala, é uma fonte rica de carboidratos, mas qual a diferença de eu dar o meu carboidrato que você está dando lá com o carboidrato que está presente no leite? Você está entendendo? Por que não ficou claro? Por que você acrescentou leite? É só porque é um hábito? Ah, não, a lactose, aí veio a professora, a caseína. Então, eu acho que o leitor precisa ser introduzido melhor da questão da proteína, do leite, a questão do lipídio, né, que depois do leite era desnatado, que isso realmente é fundamental, né? Inclusive, na minha ignorância, a gliconeogênese a partir de aminoácido, quanto que isso poderia contribuir? Eu não sei. Porque tem um sequestro, não sequestro, sequestro não é a palavra correta, você até explica que o exercício também facilita a formação de glicogênio hepático. Então, vamos dizer assim, um desvio de produção de glicogênio do músculo para o fígado, né? Então, esses pontos eu acho que seria interessante você acrescentar. Porque pelo que você está me dizendo agora, a única coisa do aminoácido é relacionada à insulina e não tem tanto na gliconeogênese. A informação que eu tenho é essa, mas de fato eles têm um papel na gliconeogênese, com certeza. Eu preciso acrescentar isso. Tá. Porque aí você introduz o leitor o porquê do leite, né? Sim, uma justificativa melhor. Uma justificativa melhor do leite.
E uma outra coisa, já falando, é que a gente não tem o café sozinho, certo? Uhum. Porque depois que a professora falou da caseína, eu fiquei me perguntando o que o leite poderia contribuir para cima ou para baixo, né? Se eu tivesse o café sozinho. Eu acho que vale a pena depois na discussão você abordar esse aspecto de não ter o grupo, que eu entendo, é impossível a gente fazer todos os grupos, né? Porque fazer isso já deu um trabalhão danado, né? E você fazer biópsia e etc., né? Mas um grupo controle de café puro, eu acho que seria interessante para ver se o leite soma ou se ele subtrai dentro da... Além de toda essa, né, a dificuldade da metodologia em si, nós não pensamos num grupo controle café, justamente porque a ideia era fornecer as quantidades suficientes para a promoção da ressíntese de glicogênio com carboidrato e proteína nos dois tratamentos. De modo que, porque não foi o objetivo verificar o efeito do leite, entende? Não, então, por isso... Mas eu acho que vale a pena você debater isso, tá, dentro da sua discussão, né? Essa informação aí da caseína que eu não tinha, mas eu fiquei pensando quanto leite. Porque teve um paciente, né? Um indivíduo, foi um, né, que saiu por cólica intestinal. Foram dois que tiveram sintomas gastrointestinais. E aí eu fiquei pensando, né? Como era. Homem é um bicho que geralmente aguenta bem o tranco, né? Enquanto que o leite e essa coisa, né? Por que que eles tiveram a questão um pouco de intolerância? Você não sabe dizer se é lactose ou não lactose, que alguns toleram leite mais, outros menos, alguns têm a dor e não reclama, mas o aumento do trânsito intestinal pode levar e etc. Eu acho que a ideia de botar o café com leite, eu acho que é interessante, porque você vai fazer um exercício, você tomar um café com leite, é um hábito nosso e facilita você comer um carboidrato junto, então eu acho que é legal. Mas eu acho que é importante você discutir essa questão do leite, os efeitos que o leite poderia ter sobre o café sozinho, inclusive para explicar diferenças nos seus resultados com um dos outros. Você debateu bem, mas você não debateu esse ponto, que o seu tomou café com leite, não foi café sozinho. Né? O seu não foi café sozinho. Né? E isso não desmerece em nada o artigo, mas... E olha, não é por nada não, mas mesmo... É que nos Estados Unidos eles não têm café com leite, eles têm café com cream, né? Com creme lá, que é aquele leitezinho... Eu nem sei o que é aquele creme lá, que é um creme que, né, um creme que é líquido, igualzinho um leite, né? Mas que esse negócio de café com leite, muita gente gosta, não precisa ser brasileiro, não. Espera aí um pouquinho, deixa eu voltar agora aqui para o meu... Deixa eu passar aqui para... Mas aprendi muito, viu? É bom ler isso daqui. Eu sou um ciclista que estou tentando virar ciclista mesmo. A outra coisa... Eu estou tentando me disciplinar mais, para não deixar de fazer. A outra coisa, que a questão do café, que eu não sei o quanto que isso engrandece o seu artigo ou não, vocês são da área, mas é um detalhe que eu fiquei pensando. Você usou o café Melita.
que é o café arábica. O conteúdo de cafeína e desses outros ácidos, eles são, a minha pergunta é, na fitoquímica de algumas plantas medicinais, eles traçam alguns padrões, tipo assim, isso daqui é uma planta realmente dessa espécie, porque ela tem isso de tanino, tem isso, isso de terpeno, tal, tal, tal. Então, eles fazem como cinco marcadores bioquímicos que as plantas têm que ter para eu dizer que ela realmente pertence àquela família. Quando eu falo café arábica, existe essa homogeneidade em termos de cafeína, aqueles ácidos todos, independente se ele é produzido aqui, ou ele é produzido na Etiópia ou na Colômbia? Entendi. Eu não tenho essa informação, professor. A única informação a respeito do conteúdo que eu vi nos meus estudos foi que o café ele é a maior fonte de cafeína. Agora, se tem diferença do local de produção, a cafeína eu não sei, mas muito provavelmente os outros componentes podem ser um pouco mais sensíveis a isso. Tá. Não, é porque eu não sei até onde isso pode interferir na diferença de resultado que se tem na literatura. Né? Eu não sei se isso também poderia entrar na discussão na diferença de resultado. Não, só para... Tem diferença entre as variedades de arábica e robusta, né? Café robusta é mais... um café mais... menos sensível a pragas, mais resistente, e tem diferenças nas concentrações da complexa composição do café. Existe diferenças de terroir, né, que eles usam para vinho, também para café, então dependendo das N variáveis que possa existir, tem. Mas os estudos ainda não têm sofisticação para separar isso. A gente separa em café algum grau de torra, algum grau de as variedades, né? E, no caso, a gente aqui tentou usar um café de uso comum, onde a gente mediu, né, a quantidade, a gente fez análise de uma amostra de café, não todas. Então, a gente sabia quanto que tinha de cafeína, né, naquela variedade. Mas outro ano... Isso é ótimo, Tereza. Você pode usar esses dados que você tem, que provavelmente com outros dados que tem na literatura, para comparar na discussão. Olha, o nosso café tem mais cafeína, eu não sei, baseado no que os outros... Esse café tinha um conteúdo disso, maior, menor, só para botar algumas informações a mais, tipo assim, olha, esse café teve isso, será que esse que eu estou... Amanhã alguém vai repetir o experimento? Eu acho que isso é um dado legal para você acrescentar até no seu resultado. Você pode colocar dentro do material e método mesmo, né, o café que você tem, quais são as características fitoquímicas dele que você mediu, cafeína, os outros ácidos de... conteúdo fenólico, de etc., aí que vocês... Eu acho que isso é legal, porque... e eu acho que isso também, para o revisor que vai ver o paper, ele vai valorizar o cuidado que vocês tiveram para analisar melhor esse café. Vocês estão dando o conteúdo de café, né? Bom, aqui eu já... só uma pergunta que essa eu fiquei em dúvida quando eu li e ainda estou com ela. Você fala assim, né? No dia seguinte, em jejum, os participantes realizaram novamente o exercício até a fadiga e após isso eles ficaram em repouso 4 horas, que é quando eles fazem os testes, receberam uma das duas... Desculpa, eu li errado.
ia receber uma ou duas porções de café com leite, mas agora eu vi que eu li errado. Esquece. Eu pensei que tinha gente que bebeu mais café com leite do que outros. Bom, vamos para os resultados. Eu fiquei muito intrigado. Bom, você tem vários dados aqui na tabela 1, que eu vi que depois você não usou para tentar discriminar. Deixa eu te falar uma coisa, que aquela, vamos lá para a figura, vamos dizer assim, uma das principais aí sua, que é a curva glicêmica, e depois a medida de glicogênio. Bom, deixa eu falar para você. A primeira coisa, né, eu fico, tenho uma certa dificuldade de entender o seguinte. Olhando a curva glicêmica e a curva insulinêmica, dá a impressão que ele tem e levou resistência à insulina. Você até comenta isso. Mas se ele levou a resistência à insulina, como é que ele aumentou mais o conteúdo de glicogênio? Cara, não é estranho isso para você? Então, eu acho que, de fato, o consumo do café pode ter levado a uma resistência à insulina, só que depois tem várias questões que precisam ser consideradas, né? A primeira delas é, como eu falei na apresentação, o exercício, ele tem um efeito de reduzir essa resistência glicêmica, que pode ter sido provocada pelo café. Além disso, eles tiveram ainda um período de recuperação 2 horas depois do consumo da última dose. E essa resistência insulínica, ela não é... Ela é aguda e ela é transitória. Então, pode ser que ela não tenha durado o processo todo de recuperação. De modo que ela pode ter tido esse efeito na curva, na visualização da curva, porém, não foi suficiente para prejudicar a recuperação do glicogênio. Certo. Não, eu concordo que o resultado final tem mais glicogênio no músculo que foi do que o que não foi. Né? Agora, bom, o exercício, eu não sei se eu consigo explicar isso pelo exercício, porque os dois tiveram exercícios semelhantes. Certo? O exercício foi igual. Se fosse o exercício a causa da entrada de glicogênio, deveria ser igual, leite ou café, sozinho ou café com leite. Deveria ser igual, porque exercício os dois fizeram. A diferença básica entre os dois é o café. Eu acho então, que o que eu quis dizer com exercício é que o café, eu preciso inverter a ordem da frase. O café, a possível resistência insulínica transitória que o café provocou não foi suficiente para prejudicar a síntese de glicogênio, porque todos fizeram o exercício. Certo. Agora sim. Médio, deixa eu te dizer, eu acho que você devia tentar estudar café com outros mecanismos. Por que a glicose subiu e a insulina subiu? Primeiro, que esse teste é um teste de tolerância oral à glicose, né? Que você deu uma... Que é um teste que mexe em várias coisas. Não é o melhor teste para ver sensibilidade à insulina, porque a resposta pancreática pode ter aí mais pró-insulina do que insulina. Você não sabe disso. Então, o que eu queria te dizer? Eu acho... Eu não sei se alguém já mediu, fez clamp euglicêmico, hiperinsulinêmico com café.
com sobrecarga de café. Alguém já fez isso? O clamp, você é familiarizada com o clamp? Se eu não me engano, foi isso, Tereza. Pode... Não, a gente não fez clamp, não. Não, mas alguém do mundo já fez clamp euglicêmico, hiperinsulinêmico? Eu não vi, que eu tenha visto, mas bom, pode precisar mais. O que eu estava refletindo é o seguinte, como foi tudo oral, e oral você tem um monte de peptídeos que são lançados na circulação, por isso que não é essa curva não mede muito fielmente glicemia, resistência à insulina, ela mede insulina, secreção de insulina e glicose, que pode ter estimulando aí, por exemplo, sistema nervoso simpático. Como é que é café e sistema nervoso simpático? Como é que é café e GLP-1? Como é que é café e glucagon? Eu estou perguntando, eu não sei nada disso. Mas eu acho que café não aumentou a resistência à insulina. Sinceramente, eu não acho isso. Eu acho que ele aumentou a quantidade de glicogênio dentro da célula. De duas ou uma. Ou ele está aumentando o glicogênio por mecanismos independentes da insulina e não é exercício, porque os dois fizeram exercício, ou ele pode até potencializar a captação de glicose mediada pelo exercício. Mas o exercício foi igual aos dois. O que eu acho é que não tem resistência à insulina. Eu não sei se alguém algum dia fez um clamp euglicêmico, hiperinsulinêmico com sobrecarga de café. Mas eu acho que valia a pena. Eu acho o seguinte, qual é o principal achado do seu trabalho? O principal achado do seu trabalho é o glicogênio. Não é isso? Isso veio perifericamente que a curva de tolerância oral à glicose com essa sobrecarga foi diferente. Café teve essa curva maior, mas eu não sei se é porque ele induziu resistência. Ele pode ter mexido. Ele pode ter aumentado a liberação de insulina independente de ter resistência. Mas ele pode ter inibido GLP-1, não sei. Café tem algum efeito sobre GLP-1? Ele pode ter aumentado o drive simpático, que aí também aumenta a quantidade de carboidrato. Então, é difícil. Eu estava pensando, na hora de apresentar o seu resultado pelo artigo, eu não sei se eu começaria mostrando aquela curva de tolerância oral à glicose. E sim, se eu começaria mostrando os efeitos sobre o glicogênio e depois mostrar, porque eu acho que o protagonista aí é ele. E a outra coisa que eu senti, eu sei que o N é pequeno, mas me deu a entender que não existe uma heterogeneidade grande entre os diversos participantes do estudo. Mas quando... Deixa eu voltar lá para o texto, para eu olhar qual é aquela figura. Eu estou interessado de ver a figura do glicogênio muscular. Quando você mostrou aquela figura do glicogênio muscular, porque como ele é controle dele mesmo, eu faria dois gráficos. Um era um gráfico, sabe aqueles gráficos que você faz individualmente? Vou voltar agora olhar para você. Com duas braças aumentando o glicogênio. Você bota ele aqui, saiu desse masal, foi para cá. Foi para cá, porque a gente sempre fez. Não ficou bonito, não? foi opção mesmo, mas temos essa...
É porque eu acho que é legal dele que você vê o indivíduo, né? E ver o delta, que o delta variou. E aí eu acho que valia a pena, com todas as restrições que você tem no seu estudo em termos de N, que é um número que não é um número absurdo, mas também estatística da... É, por exemplo, o delta de incremento do glicogênio. Do glicogênio, você tentar correlacionar com a atividade basal dele no exercício, com parâmetros que ele tenha para ver se aquele que mais incrementou, se você consegue, tentando correlações, identificar qual é o indivíduo que mais se beneficiou com café com leite. Não sei se eu fui claro. Eu só não entendi, o senhor falou correlacionar o delta com a atividade basal de quem? Não, então, por exemplo, porque uns, né, uns tinham quando você fez o teste para fazer o consumo máximo de oxigênio, uhum. Você usou aquele para cortar alguns indivíduos, certo? Ou seja, uns têm maior, outros têm menor. Um tem uma gordura corporal maior, outros têm uma gordura corporal menor. Então, você fazer uma análise para tentar ver se quem incrementou mais, eu não colocaria nem o delta no mesmo gráfico. Então, você faz um gráfico de barra e depois um gráfico de delta. O delta do indivíduo que tomou café com leite e do indivíduo que tomou leite. Porque vai ser menor. Ambos tiveram um delta. Foi maior. E aí você vai ter a média lá, né? Vai estar a média. Óbvio que vai, a gente sabe que sempre tem um, mas aí você depois tentar correlacionar. Se as aqui... variáveis descritivas. Exatamente, que você tinha mostrado anteriormente. Você entendeu? A gente está com a ideia de fazer um outro estudo com toda a parte do teste incremental que eles fizeram. E aí vai correlacionar com o glicogênio muscular. Mas era isso. Mas, bom, é que eu acho que vai enriquecer o trabalho. É coisa. E a outra coisa é, você tem a biópsia, né? Você não colheu o RNA desse músculo? A fábrica. Outra pessoa vai fazer. Nós temos mais uma amostra. Tá, vocês têm mais uma amostra para fazer a expressão proteica e coisa, né? E fazer imunohistoquímica para tentar identificar que proteínas são essas, né? Que coisa. Porque eu fiquei curioso. Se não tiver nada de cafeína para explicar essa glicemia aumentada, que eu acho que não tem a ver com resistência, depois procura se alguém estudou clamp ou glicêmico. Clamp, você infunde insulina, vai infundindo insulina e mede consumo de glicose. É a melhor forma que tem de se medir sensibilidade à insulina. O teste de tolerância oral não serve. Uma época eu estudei muito. Tem muita limitação o teste de tolerância. Eu não sei se o exercício extenuante muda o teste de tolerância, é muito complicado esse teste de tolerância oral. Eu não daria muito ibope para ele, senão você perde o protagonismo do seu artigo. Eu acho que as correlações... Tanto que nós não fizemos nenhum cálculo de sensibilidade à insulina, porque justamente não pareceu adequado pela situação. Atletas saudáveis que fizeram uma carga de exercício. Então, eu comentei sobre resistência insulínica na discussão, mas, de fato, não foi o foco. Na discussão, eu fiquei em dúvida, porque eu não li nada que me convencesse que... Estou falando que eu li, mas eu realmente não tive tempo de fazer pesquisa na Medline, no PubMed, para ver isso, mas eu fiquei em dúvida se café dá resistência à insulina. Por isso daí não me convence que ele dá resistência à insulina. E eu acho que na sua discussão você devia caracterizar isso, que esses dados não permitem você nem ficar buscando referência, não buscando referência para descaracterizar a resistência à insulina, teste de
tolerância oral, que não é nem um teste de tolerância oral mesmo, né? É um teste que vai leite com café e açúcar. É um teste que não está bem padronizado para fazer você caracterizar com resistência à insulina. Então, as minhas considerações são essas. Você está de parabéns. Fazer é sempre mais difícil do que criticar. Criticar e dar sugestão é sempre muito mais fácil. Mas parabéns para vocês, viu? Obrigado. Ah, obrigado, Francisco. Você quer dizer mais alguma coisa, Laís? Quero agradecer todas as colocações. São todas para incentivar, estudar mais, pesquisar mais, saber mais. Então, é positivo, né? Então, muito obrigada. Vou levar em consideração tudo que o senhor falou. Obrigada. Obrigada, Francisco. A gente fez GLP-1, na verdade, foi o mestrado da Cecília Rocha, você conhece, que é endocrinologista, que trabalhou comigo e com a Angélica Amato, né? E a gente mediu, né, em condições onde a gente fez café cafeinado, descafeinado, e o projeto também no outro que a gente usou isótopos estáveis, né, que foi a tese do Caio. Então, a gente tem esses resultados. Mas clamp, realmente, com café, eu não conheço, não. Não fizeram, não. Assim, que a gente tenha visto. Então, a gente tem resultados de sensibilidade maior para a insulina com café descafeinado. Esse foi o resultado da tese do Caio. E o que aconteceu com o GLP-1? GLP-1 não deu diferença entre os grupos, não, tá que bom. A gente citou. Mas existe toda uma prerrogativa de ação, né, do café nesses, nas incretinas. Essa é uma linha. No nosso experimento, a gente não viu diferença. Glucagon, vocês mediram? Não. Não, não teve recurso suficiente. A gente tinha ideia de medir, mas não deu. Deixa eu só para complementar, Tereza, faz mais de 20 anos, para falar a verdade, fazem 26 anos. Eu fiz clamp na Escola Paulista. É um negócio que não é tão complicado, é trabalhoso. Eu sei que é mas trabalho. Sei que é trabalho. Mas depois que pega a mão, precisa de duas pessoas. Dá para tocar bem. E ele dá resposta precisa com essa questão de sensibilidade à insulina. Uhum. Pode pensar. Muito obrigado, Francisco. A gente agradece muito a sua visão, assim, também nessa parte metabólica, de metabolismo da glicose. E realmente a gente ficou trabalhando qual formato de botar os resultados, qual o melhor. A gente fez vários ensaios, inclusive com a Angélica lá nos Estados Unidos, a gente fez uma... Mas a gente vai pensar aí também na sua sugestão. Então, vou, sem mais delongas, vou passar para o Ricardo, que é o nosso professor de educação física. A gente fez um teste incremental que a gente, nutricionista, eu meio nutricionista e professora de educação física, é muito lindo a gente ver a máquina humana se comportando e mostrando, né, o papel que ela vem. Então, assim, foi etapas, né, do protocolo que nos deixou a equipe, né, que estava mais em contato lá na FEF, super entusiasmado. E os nossos atletas, assim, desempenhando naquele padrão, então, assim, foi muito bom. Então, a gente quer escutar a sua prerrogativa, a sua avaliação também do trabalho da Laís, que também é muito importante. Por favor, Ricardo. Eu sou suspeito para falar, né, que eu sou um apaixonado aí, Tereza, pela fisiologia do exercício e, em particular, já pelo teste de esforço cardiopulmonar. Foi parte do meu pós-doc, foi sobre isso, já trabalhei bastante com isso. Mas, antes de mais nada, quero cumprimentar a banca, né, e agradecer o convite à professora Tereza, à Laís, ao cuidado, né, em
me convidar, né? Até esqueci, né, Laí, de responder, você preocupada ali com o trabalho, né? Queria cumprimentar também a professora Joseli, professor Francisco, dizer que foi um prazer. Professor Francisco, acho que eu já nos cruzamos aí pela UNB, viu, professor? O senhor já foi coordenador de curso depois? Ah, então deve ter sido na época que o Jaime era decano, não? Acho que o Francisco foi coordenador do programa de Ciência da Saúde antes. Acho que foi quando o Márcio foi decano, né? Liga o seu microfone, Francisco. Me lembrei, eu fui de 2000 a 2014. Ah, então foi nesse período aí. Eu fui coordenador de pós. Ah, então devemos ter nos cruzados naquelas reuniões do DPP, provavelmente, senão essa fisionomia me é familiar. Queria cumprimentar também o professor Caio, que acredito está aí na reunião também, não sei, pela escrita, imagino que tenha o dedo. Aliás, imagino não, tenho certeza, né? Ele foi o co-orientador aí também, então tenho certeza que tem aí um pouco da mão dele também nesse trabalho, e desde já parabenizar, né? Gostei muito do trabalho, estou achando ótimo aí essa ligação entre a nutrição e a educação física, quer seja na vertente aqui do rendimento físico em particular, quer seja com outros professores, a Kênia, a Eliane também da nutrição, mas numa vertente voltada para a saúde, né? Então, vamos lá. E Laís e Tereza, sempre os meus comentários vão ser, talvez para provocar um pouquinho a Laís aí nesse rito de passagem, mas eles são, em geral, principalmente para a Laís, para sugestões da minha visão de como o trabalho pode ser melhorado, né? Ou seja, algumas eu acho que são necessárias, mas outras pode ser também uma questão da minha visão diferente da professora Tereza, ou diferente da Laís, não, ou seja, não necessariamente é algo mandatório, né, de mudar. Então, depois vocês vão conversar aí, ver o que é que vale a pena acatar, o que é que não vale a pena acatar, tá bem? Eu vou abrir aqui o meu documento, o documento que você me mandou, que eu fiz as anotações nele, tá bem? Tá bem. Bom, eu queria começar pelo título, Laís. Eu acho que esse título ele ficaria um pouco mais robusto, né? Porque você fez... eu não sei se foi um duplo cego, você vai me dizer depois, tá? Eu vou perguntar sobre isso. Nossa, cheio de mosquitinho aqui. Eu vou perguntar depois para você, tá? Mas vamos considerar que seja um verdadeiro duplo cego. Eu acho que poderia complementar, porque isso geralmente é até pedido, né? No consorte e tal, quando é um ensaio clínico randomizado, quando é um estudo assim, eles já pedem que essa característica venha no título. Então, acho que poderia ser o efeito do café na recuperação, como você mesma colocou, dois pontos. Um estudo randomizado, duplo cego e placebo controlado. Tá? E placebo controlado. Isso enriquece o estudo, mostra que você teve ali controles metodológicos fortes. Né? Isso enriquece o estudo e algumas revistas até mesmo solicitam que venha isso no título. Então, deixo essa primeira sugestão. Eu falei do duplo cego. Será que o seu estudo foi duplo cego mesmo, Thaís? Você tem confiança que foi duplo cego? Pois é, professor. Nós não vetamos estatisticamente se esse cegamento foi o suficiente para chamar o estudo de duplo cego. Mas os voluntários não conseguiram identificar as bebidas, de modo geral. Então, por isso, eu caracterizei na metodologia como duplo cego. Deixa eu mostrar um outro lado da moeda aqui. Para vocês pensarem, aqui a gente está batendo papo e caso ele não seja duplo cego, não tem problema nenhum, né? Sim. Até porque eu não sei, não me lembro se eu deixei isso claro na discussão. Se não, eu preciso deixar. Você deixou. Na verdade, em outros elementos, que veja bem, o indivíduo foi lá, e ele assinou um termo de consentimento livre esclarecido. Pô, bem na minha fala, os mosquitos invadiram aqui meu escritório. Não sei o que é que aconteceu.
foram lá e assinaram um termo de consentimento onde fala os efeitos do café com leite, tal, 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 tal. E todo brasileiro conhece café, né? Então, veja bem, eles leram um documento que fala que estaria sendo avaliado o efeito do café e na hora do vamos ver lá, um dia eles reconhecem o café na bebida e no outro dia não reconhecem, né? Veem que o café não está ali presente. Será que não houve uma chance disso acontecer? Eles perceberem, porque eles vão lá e sabem que o estudo é sobre café. Em um determinado momento, eles tomam a bebida com café. Sim, mas o fato da gente ter informado que eles poderiam receber 5 tipos de bebida, esses 5 tipos tinha café, café com açúcar, não me lembro exatamente quais são, mas tinha outras opções com e sem café. Então, a bebida em si, talvez a presença de café tenha sido identificada, mas a bebida em si, eu acho que não, entendeu? Não identificou, né? Mas assim, mas você acha que eles identificaram se tinha ou não café na bebida? Nem sempre. Nem sempre. Teve até um voluntário, se eu não me engano, que ficou muito confuso, porque falou, tem, depois disso, né, pesquisadores que não eram cegos passaram pra gente. Tem cheiro de café, mas não tem gosto de café. Não estou conseguindo identificar o que, que é. Então, essas estratégias de cegamento funcionaram. Tá. Bom, deixar essa... Vocês... a respeito disso aí. Tá? O que eu ia falar em relação à discussão, se não me engano, eu coloquei, é que... Apesar de todo esse cuidado que nós tivemos em manter o estudo duplo cego, cego para os participantes também, caso a gente chegue à conclusão que não foi cego, isso é uma limitação provocada por um benefício do nosso estudo, que é o fato de estar fornecendo para eles uma bebida, um alimento e não um suplemento, que é o nosso objetivo como nutricionista. Sim. Além disso, nós não avaliamos desempenho, o que aí sim, o fato, um duplo cegamento mais, como é que eu posso dizer, com certeza absoluta deveria acontecer. Nosso caso foi a recuperação e não o desempenho, né? Certo, mas uma boa recuperação, a recuperação mais rápida é tão, tão positiva quanto um aumento de rendimento. Né? É tudo que eles querem, pro atleta, é tudo que eles querem recuperar mais rápido, né? Mas vamos adiante. Ainda nesse contexto de classificação do estudo, eu queria falar para vocês aí, até questionar, no meu ponto de vista, eu tenho dúvidas, Laís, se ele é um ensaio clínico realmente. Eu tenho dúvidas se ele é um ensaio clínico. Porque no ensaio... E tenho, assim, poucas dúvidas de que ele não é o crossover. Ele não é um crossover, talvez. Poucas dúvidas eu tenho disso. Por quê? Porque no ensaio clínico, geralmente você separa dois grupos de pessoas diferentes. No seu caso, foram as mesmas pessoas que fizeram as duas condições, não é isso? Mas o ensaio clínico clássico, ele divide em dois grupos e ele acompanha um período, né? Certamente aí o professor Francisco, aí, como é da farmácia, sabe que o ensaio clínico é amplamente aí utilizado até agora com a questão da Covid, né? Vem se falando muito do ensaio clínico, do duplo cego, da necessidade de se testar isso, né? Mas no seu caso, ele é um pouco diferente. Ele é um estudo... Quase, eu não sei, eu arriscaria dizer até que ele é transversal, porque você avaliou uma linha, você avaliou um recorte no tempo. Um recorte no tempo. Ora, ele fazendo uso do café com leite, no outro momento ele fazendo uso só do leite. E aí você avaliou ali respostas agudas. Em geral, o ensaio clínico, ele avalia um antes, uma intervenção prospectiva, e lá na frente... a gente vê se quem tomou a droga melhorou, se quem fez o exercício melhorou, né? E não numa situação
aguda como foi. Essa é uma percepção minha, eu acho que pode dar uma margem para interpretação, mas eu acho que o seu não é um ensaio clínico, pelo menos não é um ensaio clínico clássico. E o crossover, o que é o crossover? Cheguei lá na frente, teve um grupo que, vamos pensar no café a longo prazo, para ficar mais próximo da realidade. Então, eu tive um grupo que usou o café durante 12 semanas e eu avaliei o meu metabolismo, já que até para ficar mais próximo, eu avaliei a minha sensibilidade à insulina, fazendo clamp e tudo mais, como o professor sugeriu. O outro grupo não tomou o café, tomou um placebo, e daqui a 12 semanas eu avaliei se o café modificou a sensibilidade à insulina. Então, esse é o ensaio clínico. E o crossover, como é que é o crossover? Chegou lá na frente, então nós temos um período de limpeza que eles chamam de washout, né? Tem um período que é justamente para o café ou a droga sumir do corpo, né? E lá na frente, quem tomou a droga, aqui no caso, aqui, o café, vai para o grupo que não tomou, e quem não tomou, que é o cruzamento que a professora Joseli perguntou. O seu, não. Então, eu acho que ele não é um ensaio clínico, que, mais uma vez, não tira o mérito nenhum do seu trabalho. O desenho está bem apropriado para o que você queria avaliar. Agora, em termos de classificação, eu acho que não é essa classificação correta. Pelo menos, não é um ensaio clínico clássico, né, que o ensaio clínico clássico, via de regra, ele é prospectivo, e também não há o crossover, né, que é o grupo que tomou a droga vai para o grupo que não tomou, e o grupo que tomou o placebo vai para o grupo que tomou a droga ou a intervenção que seja. Tá? Deixo aí, o que é que você acha aí? Você quer falar alguma coisa ou depois você conversa com a Tereza, vai lá no Thomas e Nelson ou outro livro de metodologia da pesquisa para ver se vocês classificaram correto esse... eu estou aqui pensando, ele não é um ensaio clínico. O que ele não é cruzado, o que ele é. Entendeu? Qual outra nomenclatura eu poderia utilizar nessa classificação? Realmente, eu nunca tinha pensado dessa forma. Talvez, não sei se eu estou generalizando, mas eu acho que outros estudos com metodologias semelhantes adotaram essa nomenclatura. Então, por isso, eu fui no embalo, entendeu? No que os demais estudos estão utilizando. Agora, ainda sobre o que o senhor... Agora eu me lembrei que o senhor... Do título... Eu poderia dizer que ele é esse estudo, eu não sei se eu coloquei isso, eu nem coloquei, que ele é um estudo placebo, com controle com placebo? Sim. Seu placebo qual foi? Foi tratamento leite? Substituir a água pelo café, e o resto tudo foi igualzinho. Você colocou a água ao invés do café, não foi isso? Eu pensava que para poder chamar de placebo, os meus voluntários teriam que consumir água. Só água. Não, o placebo ele pode ser várias coisas, na verdade. O placebo simplesmente é uma situação que você engana o participante e ele não sabe se está tomando a substância ativa, propriamente dito, ou uma outra substância que, teoricamente, nada iria influenciar. Que, no caso, foi... somente o leite com água em vez do leite com café. Né? É por isso que o tempo todo eu chamei de controle e não placebo. Entendeu? Não, eu diria que tem um placebo. Se ele não tomasse nada, aí seria um controle. Mas como ele tomou uma substância que, inclusive, ele não sabia o que era, eu diria que tem um placebo, sim, aí. Você veja que tem muito da interpretação aí também, né? Mas eu diria que tem um placebo, sim, aí. Sim, vamos verificar tudo isso. Eu acho que vale a pena verificar, e isso vai enriquecer muito. Quando os revisores veem esse título assim, já dá uma brilhada nos olhos, tá? Bom, eu vou falar um pouco sobre seu resumo rapidamente aqui, Laís. Eu acho que seu resumo poderia melhorar no sentido de ficar bem próximo de um artigo já científico, né? E é difícil fazer um resumo mesmo, você conseguir colocar tudo ali num limite restrito de palavras,
Laís. Mas eu acho que algumas informações elas deixaram a desejar aqui no resumo. Então, a sugestão que eu te daria, e é muito usual isso, seria excluir a introdução do resumo. Deixaria ali o objetivo do estudo foi esse, e aí você tem mais espaço para poder contemplar algumas coisas. Por exemplo, quais foram os horários das coletas? Né? Você fala aqui que eles ficam seguindo a recuperação de 4 horas. Mas em que momento? Eu acho que isso é importante. Em que momentos foram avaliados a glicemia e a insulinemia? Né? Então, você não fala aqui, por exemplo, os momentos. E algumas outras informações, por exemplo, ali no resumo, com a marca de equipamento, um método utilizado, por exemplo, para medir a glicose, para medir a insulina. Coisas desse tipo. Assim. Eu não tenho certeza, professor, se sendo o resumo da tese, eu posso tirar a introdução. Eu preciso conferir isso no manual. De um modo geral, o texto da tese ficou bem diferente do que será o texto do artigo, do que está sendo, né, o texto do artigo, porque foi formulado com o objetivo de ser a tese mesmo. Eu concordo com o senhor que tem algumas informações que poderiam constar, e de fato não constaram por causa de espaço, mas é porque é isso, é diferente mesmo. Foi proposital ser diferente do artigo. É. Aí fica aquela sugestão. Eu acho que do ponto de vista de formatação não vai haver problema começar do objetivo. Acho que não tem nenhuma, pelo menos na educação física, não tem. Né? E também não vejo problema de ficar com as informações de um artigo, que o artigo é aquele relatório científico clássico. Né? Não precisa ficar igual. Aqui você tem um pouco mais de liberdade, mas eu acho que determinadas informações, por exemplo, é interessante quando você fala que a ingestão, a área abaixo da curva resultou em maior resposta. Aí você coloca o valor de P. Mas seria interessante, por exemplo, você colocar o valor absoluto médio das duas situações, como hoje até alguns congressos pedem. Né? Tem um congresso do American College of Sports Medicine, por exemplo, ele fala, se colocar só o P, tem chance de ser negado. É importante que seja. A glicemia ficou, não lembro os valores, tá? Mas após, no momento tal, a glicemia do grupo que tomou o café com leite estava em 120 miligramas por decilitro e a do outro estava em 108, P igual a 0,02. Né? Coisas como essa, porque a pessoa vai poder, inclusive, reproduzir seus achados aí com base, ou reproduzir o seu protocolo com base no seu resumo. Fica essa sugestão, tá bom, Laís? Vamos seguir aqui para frente. Tem uma questão da conclusão, mas eu vou dizer que é a mesma questão da conclusão do trabalho como um todo, então eu vou deixar lá para frente. Você fala num momento aqui, eu pensei que eu tinha anotado aqui, eu não anotei esse aqui. Você fala num momento da introdução que foi que após um exercício intenso, eu não sei se foi na introdução, se eu me perdi aqui, mas você fala que seria avaliar a recuperação do glicogênio muscular após o exercício intenso. Você acha que o exercício foi intenso, Laís? Acho que foi. Eu acho que não foi. Não. A carga de 90%... Não, vou dizer a verdade, não foi intenso. Um exercício intenso, ele... Qual foi em média o tempo que eles ficaram na esteira? Ou na esteira, não, na bicicleta? Tem o tempo total.
Eu coloquei o tempo. Qual foi a intensidade? 70% do máximo. Então, nós tivemos dois blocos de exercício. Não, do experimental mesmo ali. Do experimental, foi 70% e eles ficaram pouco tempo. Ah, entendi. 70% é intenso, imagine o que é 90%. Entendi. Então, o senhor está se referindo a... Tá. Entendi. Estou me referindo à intensidade mesmo. Não, você está se referindo ao exercício do dia do experimento. Eu não posso afirmar que ele foi intenso, de fato. Aí você tem toda a razão. Não pode afirmar porque ele realmente não foi intenso. Ele não foi intenso porque a carga foi intensa. Mas ele foi um exercício extenuante. Isso você pode dizer. Eles foram até a fadiga. E se eu começar a caminhar aqui, uma hora eu vou ficar fadigado. Isso não quer dizer que caminhar é um exercício intenso. Para mim, correr seria um exercício intenso, correr rápido, entendeu? 70% na classificação é intensidade moderada. Moderada, então toma cuidado, porque agora você pode dizer que foi um exercício extenuante. O que é um exercício extenuante? Que leva o indivíduo até a fadiga, ou até não conseguir mais manter aquele ritmo, como você bem descreveu na sua tese. Entendi. Agora, o exercício que eles fizeram na fase preparatória, no dia anterior, eu posso dizer que foi intenso. Você pode dizer que foi intenso, mas aí tem uma outra coisa. Você não pode dizer que foi intermitente, como você chama ele. Eles pararam em algum momento? Não, só é intermitente. E o que é que é uma coisa intermitente? Entendi. Então, eu não posso considerar a recuperação de 2 minutos como... Não, porque foi uma recuperação ativa, eles ficaram 50% se exercitando ali. Você pode dizer que foi um exercício intervalado, até por mais que não tenha tido intervalo, né, mas ele seria a nomenclatura mais apropriada. Intermitente não seria a nomenclatura apropriada, não. Tá? Porque não tem nenhuma solução de continuidade ali. Eles se mantêm no exercício, simplesmente eles variam a intensidade ali. Ora faz os 2 minutos ali intenso, depois, se não me engano, 3 minutos a 50%, não foi isso? 2 minutos. Foi 2. Isso. É. Outra, quando você define ali esportes de resistência também, é só um pouquinho, eu tô sendo um pouquinho chato com essas nomenclaturas, tá Laís? Só para vocês pensarem a respeito aí. O que caracteriza um esporte de resistência ou uma atividade de resistência? Fala para mim com esses termos que você utilizou aqui. Sem sequência. É. O que estava na ponta da língua é alta intensidade e longa duração. Não. Longa duração, sim. Alta intensidade é a mesma coisa do 70%. Alta intensidade tem que ter um pouco de cuidado, porque a alta intensidade não permite a alta a duração. Eles são inversamente proporcionais. Intensidade e duração são inversos. Quanto maior a intensidade, menor é a duração. É o que o Bolt faz lá, que todo mundo deve conhecer, o Usain Bolt aí, que é o medalhista aí de ouro das provas rápidas. Ele corre 100 metros, e isso é uma prova intensa. 200 metros, e isso é uma prova intensa. Maratona, ou meia maratona, que seja, por isso que eu acho que os maratonas não ficam muito... Não é só na maratona que é um esporte endurance, embora seja também, mas não é somente ela. Então, tem um pouco do cuidado. Esportes de endurance são aqueles que são que têm uma principal natureza aeróbia, tá, Laís? E que, portanto, perduram por muito tempo. Basicamente, é isso. Tá? Os esportes de endurance, como o próprio nome já diz, endurance, né? Tem a ver com resistência, com perdurar ali na atividade. É, exatamente, tem a ver com os esportes de longa duração, inclusive a maratona que você bem mencionou, tá? Agora, quando você fala assim de esporte de aventura, mais ou menos, escalada é um esporte de aventura? Entendi.
mas não é nem pa, não é de endurance, né? Tá. Aí você fala sobre o limiar anaeróbio, você coloca uma figura sobre o limiar anaeróbio, sobre o ponto de compensação respiratória. Mas eu lhe pergunto, para que você colocou isso? Você utilizou esses dados? Você apresentou resultados do limiar e do ponto de compensação respiratória? Não. Essa parte aqui foi pensando mesmo... porque essa foi um retorno que nós demos para os voluntários, eu, certo? Então, foi mais como uma... para a tese ser um material de conteúdo mais rico, entendeu? E explicar todo o procedimento que nós fizemos, sim. Para os voluntários. E por que que esse retorno para os voluntários foi interessante para eles, entendeu? Sim, não, e com certeza, isso é uma avaliação importante que, se ele fosse fazer fora, ele ia gastar uma grana. Porém, eu acho que seja importante você diferenciar um pouco, porque você colocou ele na sua revisão de literatura, né? Você até mostrou, você até falou isso um pouco na metodologia. E a linguagem, assim, o relatório acadêmico, ele é um pouco cruel, assim, nesse sentido. Se você falou, se você mostrou na metodologia, você tem que apresentar o resultado, você tem que discutir ele, né? Então, para você pensar um pouco nesse sentido, ou colocar na metodologia, os limiares foram avaliados, com o intuito, né? Na tese você tem um pouco essa liberdade, com o intuito de fornecer as informações para os participantes ou algo do tipo assim, tá? Ou eu acho que talvez valesse a pena você colocar na sua tabela de caracterização, na tabela 1 lá na frente. O que eu coloquei foi o VO2 e a potência máxima. Isso, poderia, se quiser detalhar um pouco mais, caracterizar um pouco mais, são informações bem-vindas naquela tabela ali, tá? Eu gostei mais da hipótese da sua apresentação do que a daqui. Eu gostei mais da hipótese da sua apresentação, onde você fala o que é que você espera encontrar. Aqui você fala que você testou a hipótese e tal, mas aqui eu esperaria um pouco mais o que você fosse... encontrar. Eu acho que a da sua apresentação foi mais interessante, tá? Achei que a da sua apresentação foi mais interessante. Foi no objetivo que eu vi o intenso lá. Agora que eu cheguei nele aqui. Né? Mas a gente já falou sobre isso. Mas aí eu queria falar uma outra coisa sobre seu objetivo. Você acha que você investigou o efeito do café com leite mesmo? Ou foi do café? Foi do café, porque o meu controle, meu placebo, né, foi do leite. Então, eu investiguei o efeito do café. E por que que tu colocou o café com leite aqui? Se tu investigou? Eu coloquei uma bebida à base de café. No objetivo geral aqui, no objetivo geral. Sim. Coloca, investigar os efeitos do café com leite adoçado, consumido após o exercício físico. Será que foi do café com leite que você investigou? Entendi. O que é que você acha? Agora o senhor falando e eu pensando a respeito, de fato, me parece que o café é mais apropriado. Eu penso que o café seja mais apropriado. Inclusive não está compatível com o título. No título, você coloca café... Aqui você coloca café com leite. E eu penso, né? Claro que posso estar equivocado, mas eu penso que foi o café. Por quê? Porque na outra visita ele também não tomou leite adoçado? Sim, então, como não foi meu objetivo, eu não avaliei o efeito do leite. Exatamente, você avaliou. Você até avaliou o efeito do leite, mas como grupo controle, né? Sim. Uma vez que tinha o leite lá. E tem o leite aqui, a única diferença é o café. Então, eu penso que você avaliou foi mesmo os efeitos do café, e não do café com leite adoçado. O leite adoçado, eu penso que tenha sido a forma como você administrou o café. É?
ou o placebo. Nos dois tinham leite adoçado, mas a diferença crucial entre eles era o café, ou não? Sim. Então, eu penso que você pode chamar o protagonismo para o café e não para o café com leite. Ok. Consumo máximo de oxigênio. Rapidinho, deixa eu só me localizar aqui. O teste de esforço tem um momento que você fala que ele foi de 8 a 12 minutos. Procede, Laís? Procede. Será que foi isso mesmo? Foi no máximo 12 minutos, isso com certeza. Será? Porque veja bem, pelo protocolo que você falou, teve gente que passou dos 12 minutos ali. É porque o teste, um teste de esforço cardiopulmonar, ele é idealmente desenhado, né? O protocolo, ele é idealmente desenhado mesmo, montado para que o indivíduo atinja a exaustão entre 8 e 12 minutos. Mas pode ser que o indivíduo que não esteja tão bem condicionado, porque foi o mesmo protocolo para todo mundo, não foi? Foi. E eu sei que você não é da educação física, fica tranquila, tá, Laís? Então, mesma coisa do que eu querer começar a falar da nutrição aí, eu com certeza não vou ter a mesma segurança, assim, mesma propriedade, vamos dizer assim. Mas determinados indivíduos, e pelos meus cálculos aqui, determinados indivíduos passaram dos 12 minutos, tá? Eles passaram dos 12 minutos. Ah, tá. Agora que eu... Isso, porque idealmente... Eu tô entendendo. Lá no referencial teórico, eu falei que o teste tem cerca... duração de cerca de 8 a 12 minutos. E aí eu trouxe essa informação para a metodologia. Isso. Isso. Entendi. Isso. Não, eu confesso que os 8 minutos eu fiquei em dúvida. Mas ninguém passou de 12 minutos. Será que não? Que eu vi pelos meus cálculos aqui, tinha os aumentos da carga. Porque veja bem, ó, eles começaram com 50 watts, certo? Não é isso? Eles começaram com 50 watts e foram aumentando 25 watts a cada minuto. Isso. Então, no 12º minuto, significaria que ele estaria com 325 watts. Só que teve uns mais retados aí que chegaram a 400 watts. Então, eles passaram dos 12 minutos até atingir lá. Entendeu? Entendi. Tá. Então, eu preciso rever esse tempo de duração do teste. Eu acho que aqui você só pode substituir. O teste foi elaborado para ter uma duração de aproximadamente entre 8 e 12 minutos. Tá. E aí, mas não necessariamente todos vão cair nessa faixa aí, né? Acho que quando você fala de Borg, vale a pena você falar para a identificação da percepção subjetiva de esforço. A escala de Borg é o que o avaliado está percebendo como esforço. Em vez de dizer aqui como está na metodologia, para identificação da intensidade, né? Então, para avaliação da percepção subjetiva de esforço. Tem uma escala que mostra para ele e fala, né? Está moderado, está alto, com base no que ele está percebendo daquela atividade. Percepção subjetiva de esforço. Percepção subjetiva de esforço. Caramba, vocês fizeram essa biópsia onde, hein? Aqui no laboratório. É mesmo? Vocês fazem biópsia aí? É. Nós saber, fizemos. Viu? Professor Eugênio, que está até na audiência, foi o médico responsável pelas biópsias.
nós montamos um mini centro cirúrgico no laboratório. É. Porque, poxa, eu sempre tive muito interesse em fazer biópsia muscular e não tinha visto ainda na UNB quem tivesse feito. Não sei se por falta de conhecimento minha, então bom saber que tem essa possibilidade. O comitê de ética não criou caso com isso não, né? Não. A gente achou que isso poderia ter sido um problema, mas não foi. O termo de consentimento, o professor João, que tinha trabalhado lá de Ceilândia, que tinha trabalhado com biópsia, passou para a gente. Então, ele foi muito bem detalhado. Então, foi aprovado de primeira. Legal. Deixa eu lhe perguntar uma coisa. Você fala aqui que no B1, ela foi feita ali na parte mais volumosa, né, se eu não me engano. E no B2, a 5 centímetros, não é isso? E no outro dia, Laís, como é que foi no segundo dia? Foi na outra perna? Como é que foi? Na outra perna. Na outra perna, né? A perna foi sorteada no primeiro dia. Ah, e depois a outra, né? Entendi. Então, acho que poderia, inclusive... Então, aí já nos resultados agora, tá? Já nos resultados, eu acho que poderia nessa tabela 1 incluir... Na tabela 1 incluir o tempo de teste deles, né? Para dar mais informações sobre a aptidão, as aptidões físicas dele, a aptidão física deles, né? O primeiro limiar... O senhor se refere, ao teste lá da FEF. O outro foi feito aí, então, né? Foi feito a parte do experimento, então foi feito aí mesmo. Isso. O teste antes do experimento, para verificação de quem poderia entrar ou não, foi feito na FEF. É a esse teste FEF, que você está se referindo para entrar na tabela 1? Isso, que são exatamente a tabela de caracterização, né? Mas eu acho que seria interessante também você apresentar. Você apresenta aqui o tempo em teste. Apresenta, né? Isso já não é caracterização. Eu tive Que foi para cada dia de experimento. Você apresenta aqui, né? E veja como ficou interessante. Quase que o mesmo tempo, né? Nas duas condições. Isso aí é muito legal. Isso foi muito interessante mesmo. Agora, mais uma vez, reforça aquilo. Numa atividade intensa, não tem como ficar quase 2 horas. 2 horas não pode ser uma atividade muito intensa. Tá? Que foi aquela questão inicial que a gente havia conversado. Intensidade moderada, ou intensidade moderada, alta, mas chamar de um exercício intenso é um pouco complicado nesse sentido. Bom, já partindo ali, né, da questão da aceitação das bebidas. Foi um critério de exclusão, né? Foram quantos que tiveram ali desconfortos gastrointestinais? Eu até queria relatar aqui que eu tomo bastante café, mas de vez em quando eu tenho os desconfortos gastrointestinais em virtude da ingestão do café, sabia? Do café? Do café com leite ou do café. Ah, tá. Mexe um pouquinho aqui no meu trato digestivo. Foram dois participantes que precisaram ser excluídos. Será que não era interessante? É só acrescentando, Laís, eles foram excluídos depois, eles finalizaram todo o protocolo. Eles não foram excluídos porque não conseguiram fazer, não. 14 voluntários selecionados, professora. Os 14 voluntários completaram os 2 dias de experimento. Depois disso, nós avaliamos o fato de que 2 deles tiveram sintomas gastrointestinais e achamos melhor tirar das análises finais. Certo. Agora, 2 em 14 me chamou um pouco a atenção. Ainda mais que eu, de vez em quando, tenho essa questão também. Né? Me chamou um pouco a atenção. Porque, olha só, tem até uma coisa que... A última coisa que eu vou falar lá na frente, né? Você propôs um protocolo aqui, né, de leite e tal, né, melhorando
a recuperação do glicogênio muscular, melhorando a... E assim, em última análise, para que você fez isso? Né? Acredito eu que para um ciclista lá na frente, ou um treinador lá na frente, ler o seu artigo, Laís, vai, poxa, eu vou fazer uso dessa bebida nos meus atletas aqui, para quê? Para eles retomarem o glicogênio muscular de uma forma mais rápida e estarem prontos para uma nova sessão de treino mais rapidamente. Só que, assim, o que eu queria, o que eu acho que a minha sugestão é que, de alguma forma, você, não só no, como critério de exclusão, mas me chamou um pouco a atenção o fato de 2 em 14, né? Quer dizer, mais de 10% deles, mais de 15% deles, apresentaram esse efeito colateral. Então, de alguma forma, essa informação... Você entendeu a minha... Eu acho que eu preciso deixar mais claro que isso pode acontecer. Talvez quando você fala aqui da aceitação das bebidas mesmo, né, talvez você repetiu, eu não sei, de alguma forma, eu não saberia exatamente como, aonde colocar isso aqui agora, mas eu acho que é importante deixar isso um pouquinho mais claro, né, porque a pessoa vai chegar lá, vai ver o efeito positivo, mas ela pensar também, opa, mas alguns sentiram um efeito colateral desse protocolo. E não somente ali como critério de exclusão, parece que era ali um critério, uma coisa muito ampassada. O critério de exclusão foi para a gente não selecionar atletas. Eu não consigo parar de falar selecionar, professor. Não adianta. Foi para a gente não trabalhar com atletas que tivessem já um histórico de intolerância à lactose ou de, enfim, uma digestibilidade complicada em relação ao leite. Uhum. Mesmo tomando esse cuidado, 2 deles tiveram sintoma gastrointestinal. É isso. Por quê? Porque o volume consumido foi muito grande. Então... Eu estou pensando assim, em termos da aplicação prática dos seus resultados, sabe? Talvez eu precise colocar isso nas considerações finais, como, não sei, uma limitação, uma atenção. Ou você abrir um tópico na sua discussão ali, colocando aplicações práticas dos achados, ou aplicações práticas dos achados, ou significância prática dos achados, né? Tá. Eu acho até que, e fica essa sugestão, que eu acho que faltou um pouco, sabe? Você deixar aí a mensagem. E a mensagem? Qual que é a mensagem, né? Eu acho que vale a pena você comprar um pouco a ideia, mas eu vou voltar a falar sobre isso aí. Vou voltar a falar sobre isso. Me impressionou muito, já lá nos seus resultados em barra, primeiro me impressionou a melhora na formação de glicogênio pós-treino, né? O café melhorar isso aí. Mas, assim, a magnitude foi bem considerável, né? Você colocou ali que foi mais ou menos da ordem de 40% a mais. É isso? Exatamente. 40% a mais é coisa pra caramba, hein, Laís? É uma melhora muito significativa, né? Do ponto de vista clínico. Claro que outros estudos precisam replicar esse achado aqui, né? Mas... eu achei que foi uma muito expressiva essa magnitude da melhora. Tá? E aí, vamos lá para a sua conclusão, já chegando aqui à minha reta final. Tá? E aí é uma questão de forma. Uma questão de forma minha mesmo. Eu não acho legal ter conclusão e considerações finais nesse tipo de tese. Nesse tipo de tese. Eu acho que fica um pouco até redundante, fica um pouco repetitivo. Porque geralmente você tem as considerações finais naquele modelo escandinavo, né? Que tem ali um artigo, 2 artigos, 3 artigos, e depois você vem e meio que faz um apanhado geral nas suas considerações finais. Eu, aí é coisa particular minha, eu colocaria só conclusão. Eu colocaria só a conclusão, tá?
colocaria só a conclusão. Mas aí eu poderia trazer todas essas informações que eu coloquei na consideração, nas considerações finais, para a conclusão, porque eu pensei assim, que a conclusão, ela tem que responder o objetivo. Sim. Pronto. E aí todas essas outras questões que eu falei nas considerações finais, estudos futuros, da importância de incentivar esse tipo de estudo no Brasil. Por isso, eu trouxe as considerações finais, entendeu? Para tirar tudo isso da conclusão. Não, alguma coisa você pode trazer para cá, mas não tudo, não tudo. Por exemplo, é importante estudo desse no Brasil, isso tem muito mais cara de introdução. Isso tem mais cara de introdução, de discussão, né? Mas não diria de considerações finais, não. Aqui você tem que responder mesmo ao seu objetivo, mas você pode deixar perspectivas futuras. O que eu acho que faltou na sua conclusão, Laís, foi você comprar a ideia do que você achou. E o que é que você achou? Que o café acelerou a reposição, que eu acho que é até melhor, né, do que recuperação, a reposição do glicogênio muscular acelerou, isso é ótimo, tudo que um atleta quer estar com as reservas de glicogênio dele novamente preenchidas, né, e o seu estudo achou isso, né, então o que é que isso quer dizer, qual que é a aplicação prática do seu achado? E o atleta que precisa executar mais um exercício após esse período de recuperação vai ter 40% a mais de glicogênio. Então ele não fala do 40%, mas fala assim, tipo... Para conclusão, vai ter uma disponibilidade maior de glicogênio com o consumo de café durante a recuperação. Exatamente, portanto, pode ser um procedimento, né, interessante para aqueles atletas que vão treinar num curto intervalo de tempo ou que treinaram e vão competir no outro dia, né? Até porque a reposição do glicogênio, né, quanto mais rápida, menos estresse para o corpo também, né? Você tem aqueles menos daqueles hormônios contrarregulatórios entrando em ação, hormônios associados aí ao estresse, como cortisol, por exemplo. Então, você está minimizando essa janela. Você está minimizando essa janela com o uso do café com leite. Né? Agora, claro, depois você pode trazer algumas coisas das considerações finais para cá. Porém, futuros estudos envolvendo precisam ser realizados antes de que esse procedimento possa ser, como dizer assim, tomado, né, por atletas e tal, é preciso que outros estudos avaliem melhor ou reproduzam esses seus achados aí. Tá? Até porque, Laís, e agora o último, você praticamente, se você dividir aí a sua primeira sentença da sua segunda sentença, elas estão dizendo quase a mesma coisa. Durante a apresentação, fiquei um pouco incomodada com isso também. Né? Está dizendo quase a mesma coisa. Você confirma a hipótese com café do leite, carboidrato. E aí, mais uma vez, né? Eu tiraria o café com leite e deixaria só o café aqui. O consumo do café numa bebida administrada juntamente com leite, né, porque, enfim, uma refeição sólida contendo fontes de carboidrato favorece a captação muscular de glicose, tal, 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 e depois você vem. A adição, mesma coisa, de uma bebida de quantidades adequadas de carboidrato, melhora o glicogênio muscular, a área sob a curva e tal, né? Ou seja, a mesma coisa da sentença anterior. Então, você tem o espaço que eu sugeriria de você utilizar para isso, né? E que mostre, então, essa bebida com algum potencial que pode favorecer atletas, nesse sentido de melhor repor o glicogênio, porém que isso precisa de futuros estudos para melhor entender os mecanismos ou antes de entrar numa aplicação prática desse protocolo.
e retiraria as considerações finais. É só fazer um apontamento aí, Ricardo. Talvez nós, nutricionistas, a gente tem que tomar um pouco de cuidado de dizer o café, porque não foi só o café. Se você der só café e não der o restante, não vai conseguir. Então, é a mesma coisa quando o atleta diz que ele tomou suplemento de beta-alanina e aí a beta-alanina é que fez o... Às vezes fez só aquele milésimozinho, mas se ele só tomar beta-alanina e não tomar as outras coisas, então a gente tem que tomar um pouco de cuidado, porque foi o conjunto da refeição que ele fez o sanduíche com o leite, café, açúcar, que conseguiu fazer com que o café fosse essa mínima, né, ou talvez não tão mínima, mas importante, teve a importante repercussão no resultado. Entendeu? Eu entendi. Então, a gente tem que deixar isso no contexto, porque se disser que é só o café, não é. É o café no contexto de você fornecer aquele aporte energético de carboidrato suficiente para ele conseguir formar glicogênio. Do outro, ele não vai conseguir. Eu entendi. Entendi. Mas então, talvez, Tereza e Laís, eu acho que a forma... Porque, veja bem, as outras condições tiveram todas constantes entre elas. Então, teve alimentação. Então, nesse estudo, quem melhorou a reposição foi o café. Isso, o café fez a diferença. Foi a adição do café, porque foi ele a única diferença entre os protocolos. Então, foi o café nesse aspecto. Agora, como colocar isso no contexto de aplicação prática, é que aí... Eu acho que, na atual forma, tirou um pouco do peso sobre o café, até mesmo no objetivo do café com leite, mas o outro tomou leite também. Então, não foi o leite, provavelmente, foi o café, porque o outro tomou leite, o outro comeu o sanduíche também, o outro não, o mesmo, né? As mesmas pessoas, só que na outra visita ao laboratório, na outra condição. Então, a única... O que é muito bom para o estudo, vocês conseguiram controlar todas as variáveis e o café foi a única diferença entre eles. Então, os efeitos foram do café no estudo, né? Agora, talvez na conclusão ou na discussão você colocar, porém, né, o café foi avaliado no contexto onde foi oferecido um sanduíche com tanto e tanto de proteína, tanto e tanto de carboidrato, então não se pode estabelecer que foi efetivamente o café. E aí você já vem, né, aí já levanta a bola para você chutar para os próximos estudos, futuros estudos, precisa ver a combinação do café com outros, para ver se se mantém, se não se mantém, tal, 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 para responder essas perguntas. Mas, para mim, foi o café que fez a diferença aí, porque o restante tudo estava igual entre as visitas. Pior é que eu concordo com os dois, assim... O que o senhor está falando faz todo sentido, eu colocar o leite e o açúcar, tanto no objetivo quanto na conclusão, tira o peso do café, mas eu também não posso falar que foi só o café. Então, talvez eu coloque o café acompanhado de quantidades adequadas de macronutrientes, talvez resolva, pelo menos na conclusão. O objetivo, eu acho que faz mais sentido eu falar do café. Agora, da conclusão, eu preciso deixar claro. Seria algo do tipo assim, a adição do café, com uma alimentação, com um alimento, que foi o sanduíche, aí você fala lá das propriedades, e ao leite adoçado, favoreceu. A adição do café favoreceu uma reposição mais rápida, né? Mas eu penso que o objetivo foi o café, sim, dentro desse contexto, mas foi o café. E aí seriam essas a minha visão sobre o trabalho, parabenizo, fiquei feliz de ver aí mais uma vez a educação física e nutrição juntos. Parabéns para Laís, para Tereza, para o Caio ali, que foi o coorientador. E estamos na FEF sempre à disposição aí para futuras
colaborações. Nem fui avisado, fiquei chateado que nem fui avisado para ir lá dar uma olhadinha nesse protocolo. Estou brincando, Tereza. Às vezes mal dá tempo, né, da gente se ver quando está, né? Eu estava fora também, na verdade, depois você foi para fora, né? Ou foi você antes ou depois, eu não lembro bem a ordem. Mas essa correria, parabéns para vocês. Tá bom, obrigado, Ricardo, pelas suas considerações. A gente realmente vai pensar em alguns fatos, né, para deixar bem mais preciso, né, a leitura de uma tese que muita gente menospreza, mas é um documento que serve para preparação, como você bem disse, de outros pesquisadores, e a Joseli também falou, o Francisco. Então, precisa estar com a precisão. Eu não vou me estender, só vou aqui rapidamente agradecer ao grupo de pesquisa que chama CAFEX, né? Café e Exercício, que é composto por vários pesquisadores, e esse projeto ele foi construído junto com a Laís. Eu acho que ela tem uma formação bem sólida, porque ela participou de todas as etapas, né? Desde a elaboração para o Comitê de Ética, várias reuniões fizemos aqui com essa equipe maravilhosa, que inclui endocrinologista como a Angélica, o Eugênio, que é o médico ortopedista que fez as biópsias, o João e a Rita Durigan, são um casal de professores que são da fisioterapia, né, são lá de Ceilândia, e o Guilherme Molina aí do... Então, Caio e eu agradecemos muito todo o esforço dessa equipe toda, né, que trabalhou aqui, os nossos técnicos, laboratório também. A gente também fez uma iniciativa de separar as submissões, então a gente fez uma submissão do projeto para o CNPq, para a FAP, isso também foi muito importante e deu um startup aí para o Caio, para ele poder se cadastrar como orientador, e a gente conseguiu, né, na FAP a competição é menor, conseguiu o dinheiro da FAP, então a gente conseguiu realizar o protocolo, e agora a gente está numa outra fase, já com outra liberação de recurso para essas dosagens da parte de enzimas, né, da enzimas que sinalizam estão envolvidas na síntese do glicogênio. Então, a gente tem ainda umas etapas aí para fazer bem grandes. Então, eu vou convidar os membros para ir para a sessão fechada. Aí o Ricardo Abrantes do SEAD vai transferir a gente para lá. E aí, Laís e os outros que estão aqui conosco, podem permanecer que a gente retorna. Deixa eu só fazer um comentário. Ih, já saí aqui, saímos. Agora a gente está... Ainda estamos aqui. Já estamos? Eu falo lá da experiência de outras bancas. Pessoal que ainda está aqui na sala, quem quiser pode falar comigo através do chat. Não é isso, Ricardo? Oi, Laís. Oi, Laís. Tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Oi, Caio. Oi, Eugênio. Tudo bem? Parabéns, hein? Queria parabenizar pela sua apresentação, pela discussão do conteúdo que você fez. Foi muito legal. Fiquei acompanhando aqui, batendo umas fotinhas, né? Tivemos um monte de fotos aí pra você ter esse registro, né? Um momento diferente da defesa, onde a nossa foto presencial vai ser possível ser feita. Então, eu te mandei alguns registros. Espero que nesse dia do nutricionista, né, a gente possa ter uma memória boa aí da sua defesa, com todas as felicitações que você merece, tá bom? Parabéns, viu, nutricionista? Obrigada. Sucesso na caminhada aí.
Obrigada. Será que a Tereza vai deixar agradecer? Não. Eu acredito que sim. Eu vou aprovar, né? Acho que vai, vai. Você ia falar, Eugênio? Ia, mas estava esperando você terminar. Pode terminar. Acabei já, pode falar. Pô, Caio, eu ia falar mais ou menos o que você falou também. Ia parabenizar. Laís, parabéns. Eu fiquei muito, nossa, fiquei muito emocionado aqui, muito feliz de ver sua defesa. Achei que você foi muito bem também, muito bem nas discussões. É muito bom ver essa parte final aí do nosso projeto, né? Só quem passou sabe como é que foi. Então, assim, a gente fica muito feliz mesmo. E acho que você fechou aí com chave de ouro, viu? Assim, nossa, mais uma vez, obrigado aí pelo exemplo que você deixa pra gente, viu? E quem vai seguir nessa caminhada. Obrigado. Eu que agradeço, Eugênio. Você foi o melhor parceiro de experimento que eu poderia ser. Muito obrigada mesmo. Não, que é isso, cara. Eu vou me esperar aí. E, poxa, que tensão esse começo. Até te mandei mensagem. Nossa, no começo. Eu vi sua mensagem. Eu me desconcentrar, porque eu já tinha perdido o fio da meada faz tempo, se eu não fosse. Se fosse. Ai, sem emoção não tem graça, gente. Que coisa, meu Deus. Mas, poxa, a torcida foi grande. A gente ainda vai se acostumar com essa coisa de fazer tudo online, porque eu acho que daqui para frente vai dar mais presente na nossa vida. Mas hoje. Eu bati umas fotinhas também fiz uns prints aqui, igual o Caio, mas algumas feições aqui não saíram muito legal, não. Vou ter que selecionar aqui, pegar o posto. Me manda tudo que eu seleciono. Um abraço, Laís. Obrigada, Eugênio. Um abraço. Caio, um abraço também. Um abraço a todos. Um abraço, Eugênio. Tudo de bom, cara. Tchau. Valeu. Ó, o Molina tá aí também, hein? Tá caladinho. Ah, não, professor Molina tá aqui. Ele tá escondido ali, ó. Acho que ele vai falar, ativou o microfone agora. Poxa, você me deixou, me descortinou, eu tava aqui acompanhando. Olha, primeiro eu quero dar os parabéns, viu, Laís? Foi brilhante a sua defesa. Você conseguiu sair muito bem nos argumentos, você vê que você é domínio pleno, eu não esperava nada diferente, né? Então, assim, foi realmente uma tarde muito boa mesmo. Eu aproveito também para parabenizar o Caio, a Tereza e todos do projeto, né? Em especial hoje, que isso é muito marcante, eu acho, para a sua vida, além da defesa de doutorado, com esse nível, no dia do nutricionista, né? Então, isso vai ficar para a vida, tá? Então, fica aqui meus cumprimentos, em especial para você, pela brilhante tarde. Eu estou aqui desde o início assistindo tudo e eu estou realmente muito encantado. Você fez uma defesa brilhante. Parabéns. Professor, muito obrigado. Eu acho que eu não tenho nem como agradecer. A parceria com o senhor foi o pontapé, a empolgação que eu precisava para me apaixonar pelo projeto, sabe? Foi realmente, essa parceria com a CEF foi muito, muito boa. E o senhor, nossa, uma generosidade o tempo todo, ajudando no que fosse preciso. A Lúcia também, não sei se ela ainda tá aí também, assim, acompanhando. Então, muito obrigada mesmo. Tá certo. Eu que agradeço a oportunidade, viu? E mais sucesso para você. Tá bom? Muito obrigada. Vamos continuar nesses trabalhos aí. É isso aí. E fica o meu abraço para todos do grupo do Cafex, tá bom? Obrigada, professor. Vamos esperar a banca. Não sei se eu fui aprovado ainda não. Abraço, Caião. Valeu. Quem foi?
Laís. Oi. Esse negócio que o Francisco perguntou aí da parte metabólica, hein? A gente tem que descobrir certinho aonde, qual é o mecanismo, porque assim, não faz muito sentido o café gerar aumento da glicemia, aumento da insulinemia, que né, pelos cálculos de resistência, vai dar aumento da resistência. Pode ser não significante fisiologicamente, mas tecnicamente vai dar. Né? Então, como que dá aumento da resistência periférica? Esse aumento é dado muito no tecido muscular, e há um aumento do incremento da recuperação do glicogênio. Isso é controverso, entendeu? Muito controverso. É, eu justifiquei com o exercício, mas aí ele veio com um truco, né? Existem as duas condições. Então, o Caio, eu acho que o café aumenta a secreção de insulina. Então, a gente tem que ver direitinho qual é o mecanismo desses artigos, desses chineses, japoneses com rato. Que deve ter, né? Se o café, ele aumenta a secreção de insulina, e até ver dado de GLP-1, que pode ser, dar uma ajudada em relação a isso, porque aí melhora bastante, porque aí o aumento do nível plasmático da insulina não é em função da sua resistência. Isso. E sim, é aumento, aumento de secreção. Aumento de secreção, né? Em função por outro mecanismo. Aí isso explica bem. Então, se você achar essa linha aí, fica fácil. Vocês estão voltando. Beleza. Depois a gente fala mais. Sim, vamos discutir. Voltei. Olá. Deixa eu ver aí, os outros estão chegando. É porque a gente tem que clicar nas coisas. Ricardo. Tereza, eu posso agradecer no final? Sim, calminha, só um minutinho da gente dar o... Não, no final. Tá faltando o Ricardo. Ah, tá aí. Aí chegou. Tá escutando, né, Ricardo? Tá com o microfone. Mas então, a banca deliberou pela aprovação da sua tese, Laís, então você é a nova doutora aqui do Projeto Café, e a gente vai passar a palavra para o professor Francisco, ele está com a premência, e a gente pede mil desculpas aí pelos imprevistos que ocorreram, muito longos. A gente fez todos os testes, mas Francisco, por favor, só para você se despedir. Então, Laís, parabéns, Laís, parabéns, Tereza, muito obrigado pela oportunidade. Obrigada. Um prazer aí conhecer a professora Joseli e o professor Ricardo. Até a próxima aí, tá bom? Muito obrigado. Professor. Tchau, hein? Tchau, obrigado. Tchau. Agora, então, como é que eu saio? Agora é só você dar em cima. Tem três pontinhos lá em cima. Lá em cima. Aí. Então, agora a gente vai parabenizar, né? Agora não tem o abraço da banca. Se o Caio puder fazer o favor aí de tirar um retratinho nosso aqui, Francisco. Perdemos o Francisco na foto. Mas ele estava agoniado aí, tadinho. Ele estava, né? A gente lamenta, era para ter ocorrido tudo às 14h, ter começado no horário, essas coisas todas, mas é um teste do coração aí da Laís, foi. Mas aí, apesar de eu ter avisado que podia tudo acontecer, luz, pode não ter internet, pode um monte de coisa, né? Mas eu acho que no final chegamos aqui à finalização. A gente fica muito feliz de ver uma nova cientista, né, concluir esse longo período. Não é uma caminhada simples, é uma caminhada longa, foram vários anos. E ao longo desse processo, não só a Laís se tornou, né, uma nova cientista, mas também foi mãe. E a gente acompanhou aqui de perto, né, todas essas adaptações, mudanças. Realmente, como eu disse, ela percorreu todo o percurso de construção de um projeto, né, e ela foi uma estudante bem, assim, como eu posso dizer, bem
Ela se lançou mesmo, porque quando ela conversou comigo, eu dei duas opções, uma bem mais nutricional e essa mais metabólica, né? Uma coisa que eu estava pensando, tinha finalizado o projeto do Caio, eu tinha esses resultados na cabeça, e ela de pronto, eu disse assim, você não precisa me dizer hoje, vai para casa. No outro dia ela me contactou, eu quero fazer o projeto do café, assim, de cara, né? Eu falei, nossa, mas me surpreendeu, porque esse não seria, pelo histórico dela, né, pelo menos o que eu achava que ela iria escolher. Então, ela me surpreendeu e me surpreendeu ao longo do tempo também, porque sempre foi uma aluna muito dedicada, responsável, competente. Ela sempre agarrou as imposições e muitos dos desafios que eu lancei. Não sou uma professora fácil, né, de estar junto, e ela sempre se mostrou em todas as etapas, muito responsável, muito competente, muito inteligente. Ela fez tudo com muita habilidade também. Então, assim, não sei se os familiares delas estão aí, mas eu até marquei o seu Braulio, a dona Consolação. Então, de parabéns com a filha aí, muito um exemplo de pessoa, de convívio aqui no laboratório, tudo que a gente pode realmente ressaltar de qualidades para um ser humano. A Laís completa e complementa tudo muito bem. Então, a gente tem uma amizade, né, muito rica também, e ela é muito empolgada. Então, eu tenho certeza que a gente, né, nós quatro aqui aprovamos um novo profissional para entrar no mercado, né, brasileiro, tão difícil, para cumprir novas tarefas aí de... e com gostinho de café, né, Joseli, que a gente tem a herança do Trugo tão boa. Então, fico muito, muito feliz. Obrigada, Tereza. Eu quero agradecer, deixa eu pegar minha cola aqui para não esquecer de ninguém, e vai ser rápido, eu prometo. Primeiros membros da banca, eu acho que para ser a banca perfeita só faltava poder dar um abraço, agradecer pessoalmente. A gente ainda vai se acostumar com toda essa questão das defesas online, de estar distante. Desculpem, né, pelo imprevisto, mas eu agradeço muito a participação do senhor. Obrigada, Tereza, também, por todo esse convívio durante esses anos do doutorado. Tereza, essa empolgação, você falou que eu sou empolgada, mas eu acho que eu aprendi empolgação com você, esse vigor, essa empolgação com a carreira, com a vida. Eu acho que quando eu olhar para trás e lembrar de você, é isso que eu vou lembrar. Para além de todo o ensinamento acadêmico, de todo o ensinamento como profissional, como professora, fica essa alegria de viver, esse vigor mesmo que você tem, que você passa para todo mundo. Então, muito obrigada mesmo. Aprendi muito em todos os sentidos sobre como ser professora, como ser pesquisadora, como ser mãe. Então, como administrar tudo isso. Então, você realmente é um exemplo para mim. Obrigada. Eu quero agradecer também o Caio. Eu ia falar professor Caio, mas eu chamo ele de Caio mesmo. Que do outro lado, né, chegou praticamente junto comigo como professor. Eu entrei no doutorado e ele entrou como professor aqui na UNB. E está sempre me incentivando a procurar o que é novo, o que está saindo, me manda os artigos do dia, me manda fazer um Twitter, vou fazer, prometo, para acompanhar todas as discussões do meio científico, o que está acontecendo, o que as pessoas estão falando, o que, que pode ter de novo para a gente pesquisar. E foi uma parceria também ótima durante esses anos do doutorado. Todos os professores envolvidos no projeto, muito obrigado. Eu já agradeci, enquanto vocês estavam fora, o Eugênio, que foi o médico responsável pelas biópsias. Eu quero marcar aqui o agradecimento a ele, porque realmente foi um super parceiro durante os experimentos. E eu não posso esquecer de agradecer a professora Sandra, Tereza, porque ela entrou por último, né, como
participação no projeto, mas sem ela eu não teria conseguido fazer todas as análises. Ela foi de uma generosidade. Você confessou que não sabia nem usar a pipeta. Então, e isso se estende às alunas dela também, que também foram muito bacanas comigo na bancada. Também preciso agradecer ao Luiz, meu braço direito, anjo da guarda, aqui no laboratório, que me ajudou muito nessa fase das análises. Os voluntários, não sei se ainda tem alguém, mas... não posso falar o nome de ninguém. Mas, enfim, a participação deles foi essencial para esse trabalho. Família, amigos, muito obrigada a todo mundo que assistiu, todo mundo que torceu. E é isso. Quero agradecer também a minha saúde, saúde da minha família, saúde de todo mundo que está aqui assistindo. Agora você pode abrir o envelope aí que está lacrado aí. Ela me deu. Eu dei o envelope lacrado, então pode abrir. O cartão você pode abrir depois, abre o envelope grande. Que é um exame de Dexa, já pensou, Ricardo? É um exame de Dexa, parece, né? Abrir só quando autorizado. É pra você guardar de lembrança. Aí, ó. Olha que coisa mais linda. Essa semana, eu passei a semana aqui em Brasília, concluindo as análises, e eu fui presenteada com isso que está acontecendo na cidade, né, gente? Tem certos lugares que está parecendo uma floresta de peixe. Então, obrigada, Tereza, eu adorei. Em geral, dá uma flor para o aluno, né? Eu recebi uma flor do meu orientador, e a flor vai embora, né? Aí eu pensei, vou dar logo uma árvore inteira no retrato, que daí ela guarda e fica para sempre. É uma recordação de Brasília, de você, porque eu vou saber que foi você que fez essa foto, foi você que me deu. Então, pessoal, muito obrigada. A sessão se alongou mais do que a gente pretendia. Eu sei que todo mundo tem seus afazeres. Ricardo, muito obrigada. Joseli, muito obrigada. A gente é parceira. Obrigada a você. Nosso brinde de paçoquinha aí com... Paçoca com café. A gente dá, então, concluída essa sessão de defesa de tese de Laís Loureiro com a aprovação. Muito obrigada. Boa noite. Beleza. Obrigado. Então, parabéns. Parabéns, Laís. Parabéns, Tereza. Parabéns, Caio. Eu fui da banca do Caio, não foi? Foi do processo seletivo. Obrigado, gente. Abraço. Obrigado. Beijo. Boa noite. Obrigada.